Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom dia a todos. Estão chegando aqui conosco para mais uma live. Hoje a gente está fazendo no período da manhã. Essa semana muitos eventos acontecendo na área da educação, né? Eventos online. Então a gente priorizou por fazer nesse período da manhã e trazendo aí um tema que é muito inerente e que a gente estava aí e a gente está, né, muito preocupado com essa questão do retorno dos protocolos que foram colocados. E eu estou vendo que já está entrando aqui bastante gente. A Bia Dondini, a Meire Galassi já está aí, a Thaís Cruz de Olímpia, que bom que você está aqui, Thaís. Vão colocando aí, gente, no chat para eu saber quem é que já chegou, quem é que está aqui conosco nesse momento. Gisele, professora de educação infantil de Mairinque, que bom que você está aqui também, Gisele. Estou vendo o chat aqui. A Sônia, a Paula Pereira, do Pará. A Larissa, de Olímpia também. Larissa Muniz, que já chegou aí, colocou mensagem no nosso chat. Vocês vão perceber que a gente fica meio que olhando para o lado, voltando, porque a gente está com algumas tecnologias aqui. E a gente tenta o tempo todo atender as mensagens. O Kaique também, de Queluz, já chegou aí também. Seja bem-vindo, Kaique. Pessoal, então assim, eu estou esperando o pessoal chegar, né? 2 minutinhos de live, o pessoal está entrando aí aos poucos. Com relação ao áudio, com relação ao vídeo, tá ok, tá chegando aí para vocês, tranquilo. Tá dando para visualizar, tá ouvindo muito bem. Já está entrando mais gente aí, Dani Carvalho também. Deixa eu tentar aqui, colocar aqui, que vai me ajudar. Opa, isso. E aí a gente vai tentar levar para vocês todas essas informações. A gente montou aqui com muito carinho uma apresentação pautada aí nos documentos que nós já temos em relação a essa volta, pensando aí nos protocolos, nas medidas, o que que a gente tem que pensar em questão do anterior à propriamente dita a questão da volta. Então, a gente preparou aí alguns materiais para vocês. Deixa eu ver quem mais está aqui. A Marta, secretária de Educação de Campos do Jordão, a Juliana, de Ribeirão Preto, a Juscelia, de Piquete, que bom que você está aqui, Juscelia. A Geralda, a Ana Costa, a Renata Gonçalves, de Jundiaí. Poxa vida, bastante gente bacana aqui já. Áudio e imagem, tudo ok então? Que bom que tá tudo ok. Vão colocando aí, né, depois também, perguntas, podem mandar no chat, que o pessoal vai mandando aqui para a gente. E aí a gente vai respondendo aí, na medida do possível, o que vocês vão mandando. Deixa eu já adiantar uma coisa. Se você está aqui já no nosso canal do YouTube, a gente está fazendo transmissão pelo YouTube com retransmissão pelo Facebook. Então, quem está aqui no nosso canal do YouTube, se puder, não sei se vocês já estão inscritos no nosso canal, mas aí embaixo da nossa tela tem inscreva-se, né? Então, se você puder já se inscrever no nosso canal, quem ainda não está inscrito, já clica aí também no sininho para que cheguem sempre as notificações do nosso canal para você. E outra coisa, está aparecendo aqui do meu lado um QR Code. E nesse QR Code, se você aponta a tela do seu celular, ele te leva para um grupo VIP que nós temos lá no Telegram. Então, se você ainda não faz parte do nosso grupo VIP no Telegram, inclusive hoje nós vamos disponibilizar alguns materiais lá no nosso grupo após a apresentação. Então, terminou a apresentação, a gente vai disponibilizar alguns materiais relacionados a esses protocolos lá no nosso grupo do Telegram. Então, se você ainda não faz parte do grupo, já aponta a câmera do seu celular aí para esse QR Code que está aparecendo aí do lado, para você fazer parte desse grupo, ok? Se você não conseguir apontar a câmera do celular, porque você está usando o celular nesse momento, depois lá nas nossas redes sociais também você encontra o link do Telegram, tá bom? Ou se o pessoal da comunicação puder colocar aqui para a gente, no chat, coloca no chat para a gente aí o link, né, do Telegram também, porque às vezes a pessoa não consegue ir pelo QR Code. Aí o link já vai aparecer, Faz Educação já vai colocar aí para vocês. Oi, Ângela, que bom que você está aqui. Secretária de Educação de Piracicaba também, a Sandra de Polônia, São Paulo, a Meire de Lençóis Paulista, Fábio de Lorena, Marise de Lima,
Poxa, que legal. A Thay de Itapecerica da Serra, o pessoal de Itapecerica da Serra sempre participando. É, a Sandra de Itápolis, a Priscila de Jundiaí, a Alessandra de Barra do Turvo, Wagner de Souza, também de Jundiaí, a Gilda. Poxa, que bacana. A Inês de Cerquilho, Piquete. Já estamos aí em vários municípios, graças a Deus. Renata de Piracicaba também, Cleide de Ubatuba. É, pessoal de São Paulo, Paulo de São Paulo, a creche Chafica de São João da Boa Vista. Deixa eu ver quem mais está aqui. Nova Odessa também presente. Ah, o pessoal colocou aí no grupo, ó, tá sendo aí para vocês no grupo, é, o link que leva vocês para o nosso grupo VIP, é, do Telegram, tá? E a gente fez no Telegram porque no WhatsApp foi sucesso, já lotou o nosso grupo do WhatsApp, então a gente fez aí. É um grupo no Telegram também, que o Telegram ele comporta um número maior de membros. Então, ó, recadinhos iniciais. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, já clica aqui no inscreva-se, que você já vai ficar inscrito no nosso canal, sempre vão chegar as novidades para vocês. E também depois, não deixe de seguir as nossas redes sociais, facebook.com/faseducação e o nosso Instagram também, @faseducação. Aliás, os nossos sorteios, eles são sempre pelo Instagram. E hoje, ao final da nossa live, nós vamos ter um sorteio também. Então, é, já pensem aí que nós vamos fazer um sorteio. Quem ainda não é seguidor da Faz Educação no Instagram, já vai lá, já começa a seguir a gente lá no Instagram também. Bom, dê uns minutinhos aí. Já estamos iniciando agora a nossa fala, né, sobre essa questão dos protocolos. E aí eu fiz uma apresentação, eu vou compartilhar com vocês a minha tela para nós iniciarmos essa conversa, né? Aliás, essa semana nós tivemos aí o pronunciamento do secretário de Educação do Estado de São Paulo falando da possibilidade da volta no dia 8 de setembro, né? Tem outros estados que ainda não definiram uma data, mas também já estão caminhando para. E aí a gente vai refletir um pouco em cima disso também. Essa questão da data, se a gente volta, como que volta, quais são os princípios fundamentais que nós temos que pensar antes mesmo de delinear os nossos protocolos. Tem muitas coisas que vão influenciar, impactar quando a gente for delinear esses protocolos. E eu digo assim, muitas coisas relacionadas à economia, coisas financeiras, a realidade de cada município, de cada escola, mas isso a gente vai falar no decorrer da nossa apresentação, ok? É, deixa eu compartilhar minha tela com vocês. Como eu disse, vocês vão perceber que em alguns momentos eu olho para o lado, olho aqui, porque tem outras tecnologias para poder levar essa apresentação, ok? É, deixa eu pegar aqui a minha tela para eu compartilhar com vocês, e aí a gente já inicia a nossa apresentação, ok? Consegui compartilhar a tela, está aparecendo a minha tela aí para vocês. Áudio e vídeo está bacana, que bom. A tela da minha apresentação está aparecendo para vocês, a capa da tela, Faz Educação, os protocolos de retomada, as aulas presenciais. Só dê um ok para mim e aí eu consigo continuar. A hora que vocês me derem, alguém puder dar um ok para mim na tela, eu continuo a apresentação. Tudo certo. Ok. Bacana, bacana. Então, gente, olha só. Ah, Secretaria de Educação de Valparaíso chegou aí também. Que bacana. A gente está dando uma olhadinha aqui. Atibaia presente também. Atibaia, muito bacana, sempre presente também. Presidente da Undime, que é secretária de Educação no município de Atibaia. Renata, Hilda, Hilda Cirim está aí também, Maria de Lourdes Coelho Viterbo, Lurdinha, secretária de Lagoinha, está por aí também, minha amiga. Que bom, gente, que bom que vocês estão aqui. Bom, então, relacionada a essa situação dos protocolos de retomada das aulas presenciais, a gente viu aí uma apresentação que teve essa semana com relação ao estado de São Paulo, só que a gente tem que pensar numa questão macro, até porque aqui nós estamos. Pensando e levando aí questões relacionadas não só para o estado de São Paulo. Então, quando a gente montou essa apresentação, claro, a gente levou em consideração muitos documentos, não só os documentos relacionados ao estado de São Paulo, e aí nós da Faz Educação preparamos aí um compilado de situações muito importantes que nós temos que nos atentar
na hora de delinear esses protocolos, ok? Então, passando um pouquinho aí, qual é esse estudo que nós fizemos, que eu fiz aqui com muito carinho para vocês, para depois disponibilizar esse material para vocês. Então, a primeira coisa, a gente pegou aí vários documentos e montou uma pasta da fase educação. O que é essa pasta? É um compilado de situações onde a gente montou essa apresentação pensando nesses documentos que são primordiais e que saíram aí há pouco tempo relacionado a essa situação. Então, o primeiro documento que a gente analisou para construir essa apresentação foi um documento que o Conselho Nacional de Secretários de Educação ele lançou, que são as diretrizes para os protocolos de retorno às aulas presenciais. O CONCED fez um documento, esse documento ele dá ali um norte muito interessante, vocês vão ver aqui nessa apresentação alguns pontos desse norte que a gente compilou nessa apresentação para vocês e serve aí de apoio, com certeza. Depois também, quem ainda não teve acesso a esse documento, fiquem tranquilos que nós vamos disponibilizar lá no nosso grupo do Telegram, tá bom? Então, quem ainda não teve acesso a esse documento do CONCED, fiquem tranquilos que esse documento depois eu vou disponibilizar para vocês também lá no nosso grupo do Telegram. Então, além do documento do CONCED, a gente também levou em consideração o documento que a Undime disponibilizou aí como um norte de subsídios para a elaboração dos protocolos de retorno às aulas na perspectiva das redes municipais de educação. E aí, quando a Undime disponibilizou esse documento, é um documento que tem ali um delinear, um escopo necessário e essencial para quando nós formos implementar esses protocolos, de fato, no nosso retorno, né? Então, também, quem ainda não teve acesso a esse documento, fiquem tranquilos que nós vamos disponibilizar esse documento também lá no nosso grupo do Telegram. A gente vai fazer um compilado desses documentos para disponibilizar e vocês terem acesso aí. Duas, três semanas atrás, muitos gestores, muitos professores me procuraram e colocaram essa situação, né? Olha, Tom, algumas coordenadoras de escola já estão querendo pensar aí em algumas situações para essa volta. Eu sei que tem municípios, inclusive, gente, que já estão com seus comitês formados, não os comitês gerais, já diretamente o comitê da educação, trazendo ali algumas outras pessoas de outras áreas, eu vou falar disso também, mas a gente conversando aí nos municípios por onde a gente passa, a gente já tem aí informações de que alguns municípios, inclusive, já estão com os comitês formados, com os comitês na área da educação, tá bom? Outro documento que a gente levou em consideração foi a nota técnica que o Todos pela Educação eles lançaram falando sobre o retorno das aulas presenciais neste contexto da pandemia, da Covid-19. Também um documento aí que norteia bastante a questão da reflexão inicial para a elaboração dos protocolos. Então, a gente também fez a leitura desse material para preparar toda essa apresentação para vocês. E um último documento, que foi o documento que foi apresentado nesta semana pelo Rocieli, nosso secretário de Educação do Estado de São Paulo, que é um plano de retomada da educação. Então, a gente não olhou só um ou outro documento, a gente fez um compilado de documentos, e não só esses, tá, gente? Aqui eu coloquei os principais, mas a gente levou em consideração outros documentos, inclusive algumas resoluções que já estão postas em outros estados, a gente olhou também. A gente olhou outra coisa interessantíssima, né? Vai aparecer aí para vocês, o mundo girando. A gente olhou muito a questão de experiências de outros países, né? Então, além desses documentos, além de outros que eu não coloquei aí, mas que também fizeram parte dessa construção desse material que nós vamos disponibilizar para vocês, a gente também levou em consideração o que já está acontecendo pelo mundo para poder montar essa apresentação para vocês. Então, eu espero que vocês gostem aí e a gente vai refletir muito em cima dessa questão da volta mesmo, né? De que maneira pensar nessa volta. Deixa eu ver se chegou alguma questão aqui no chat. Ainda não, está tranquilo. Bom, vamos continuar então. Já estamos aqui com mais de quase 200 pessoas aqui conosco pelo YouTube, lá no Facebook. Temos pessoas pelo Facebook também, que a gente faz a retransmissão pelo Facebook. Então, provavelmente, a gente já tem mais um número de pessoas lá que estão nos acompanhando neste momento. Agradeço aí a atenção, o tempo de vocês, e eu espero que a gente tenha aí uma manhã
muito produtiva com essa conversa nossa, tá? Então, gente, ó, só para finalizar essa página que eu estou mostrando para vocês, todos esses documentos vocês vão ter acesso porque nós vamos disponibilizar no nosso grupo do Telegram, tá bom? Bom, passando por isso, né, passando por essa situação de ler os documentos, de estar a par do que o Estado de São Paulo está colocando como protocolo sanitário, de estar a par do que orienta o Conselho Nacional do Secretário de Educação, da Secretaria de Educação, o que orienta um DIME na hora de efetivamente colocar em prática no âmbito municipal, pensando aí no que está acontecendo pelo mundo, e aí a gente constrói um cenário. E qual é o cenário que nós temos hoje pensando para esse retorno? Primeira coisa, gente, muitas crises que já passamos, não só no Brasil, mas pelo mundo todo, mostram aí diversos efeitos que já alunos e profissionais da educação tiveram, né? A gente já teve surto de ebola, a gente já teve seca em algumas regiões do nosso próprio país, a gente já teve terremotos em outros lugares, enfim. Várias crises foram causadas a partir dessas situações que já aconteceram pelo mundo. E pensando nessas situações que já aconteceram pelo mundo, a gente tem que tirar de lá aquilo que de fato a gente conseguiu ali, situações exitosas, porque nós estamos passando por um momento que é inédito. E muitas situações do que nós já passamos em outros momentos, a gente consegue trazer à tona. Então, por isso a gente foi buscar também situações que já aconteceram para nos respaldar nas nossas ações em relação aos nossos protocolos, em relação às nossas normas, em relação a tudo que a gente vai criar a partir deste momento, pensando neste retorno, ok? Então, muitas coisas que já aconteceram nos dão subsídio para que nós consigamos aí pensar num período pós-pandemia, né, do coronavírus, porque já tiveram inclusive outras pandemias, né? Muitos impactos, outro cenário, muitos impactos, além dos impactos físicos, cognitivos, emocionais, logicamente a gente já está passando por este também, que são os impactos econômicos, né? Quantos dos nossos municípios já não perderam aí a questão da arrecadação, e isso vai impactar diretamente também na construção dos nossos protocolos. Isso é muito importante, né? Eu sei que a preocupação nossa aí enquanto gestor é essa também. Então, muitos impactos relacionados a essa questão econômica também, que a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Questão social, não tem nem como não falar disso, né? Nós já sabemos e vivemos aí num país que a desigualdade social ela é tão grande, são vários Brasis dentro do nosso Brasil afora aí, mas a pandemia ela só vem agravar ainda mais essa questão social e cultural. Mas desses impactos, gente, o que eu quero destacar aqui, e que é a principal preocupação nossa, e tem que ser a nossa principal preocupação nessa questão do retorno, é o impacto emocional, né? A gente sabe, a gente sempre coloca aqui a situação dos impactos emocionais, o impacto emocional que surgiu com a questão da pandemia, a gente fala do acolhimento e tudo mais, mas, de fato, como pensar nesse acolhimento emocional? E aí trazer aí situações que, de fato, dê conta da saúde mental, porque a saúde mental, ela está e pode se agravar ainda mais com a questão do retorno, se nós não pensarmos num retorno seguro, não pensarmos num retorno que dê conta do que a gente precisa aí pela frente. Então, o que eu destaco aqui dos impactos, o físico, o cognitivo, isso tudo a gente consegue ter um resultado um pouco mais para frente e um pouco mais rápido até em relação às nossas crianças, aos nossos profissionais. Agora, as questões emocionais, inclusive, elas impactam diretamente nos outros, nas outras dimensões, né? As questões emocionais elas vão impactar nas questões cognitivas, elas vão impactar nas questões físicas. Então, o que eu coloco como primordial para nós pensarmos, e eu já vou passar para essa situação, né? Quando eu coloco esse cenário em relação aos impactos, é o impacto emocional, e a gente vai falar um pouquinho mais disso. A Mileide Pereira, ela está com uma dúvida, como que ela faz para acessar
o grupo do Telegram. Mileide, você vai fazer o seguinte, você vai ou apontar a tela do seu celular para o QR Code, depois o QR Code vai aparecer para vocês, ou você vai ir pelo link que está no chat. O pessoal da comunicação e da Fase Educação colocou para vocês aí o link. Se você clicar nesse link, você vai direto para o nosso grupo do Telegram. Claro, você tem que ter o Telegram instalado no seu equipamento, tá bom? Aí você consegue ir lá, tá joia? Tem gente aí que está com dúvida, né? Que nem a Franciara colocou aí. Será que é possível ainda este ano voltarmos a ter aulas presenciais? E aí é essa questão que a gente vai delinear aqui, viu, Franciara? Para nós podermos aí, talvez, responder a esse questionamento, né? Claro, apesar do secretário ele ter colocado uma possível data, tem todo um protocolo de saúde que tem que ser seguido para que se chegue ao fato de voltar no dia 8 de setembro, enfim, que foi a data que ele colocou. Mas nós vamos tentar responder essa situação com relação a vocês. A Denise, da Secretaria Municipal de Lins, está aí e a Chay falou para a gente, ó, já consegui entrar no Telegram. Que bom que vocês já estão conseguindo entrar aí no nosso grupo do Telegram. Terceiro, gente, um cenário que a gente tem que se preocupar bastante, abandono e evasão escolar. Já é uma realidade no Brasil a questão do abandono e evasão escolar, principalmente dos nossos jovens, né? E dos nossos pequenos agora também, pode ocorrer, e depois eu vou falar um pouquinho mais pausadamente disso, por outras situações que são decorrentes da pandemia também. E também dos nossos jovens, que já acontece hoje, e quando a gente pensa no impacto econômico, isso se agrava ainda mais a questão do abandono e da evasão escolar, né? A gente vai falar um pouquinho mais disso pausadamente, eu estou construindo aqui para vocês o cenário. E aí, gente, muitas das vezes, isso já foi falado, mas vale e tem que ficar muito bem na nossa cabeça, nós, professores, gestores municipais, nós da área da educação, não vamos conseguir responder a todas as perguntas. Por quê? Porque todas as perguntas que estão surgindo com relação à pandemia, ela requer mais do que respostas pedagógicas, ela requer mais do que respostas educacionais. Ela quer respostas para uma vida, né? Então, quando nós falamos da demanda da ação intersetorial, isso é fundamental, gente. A educação sozinha não vai conseguir fazer uma volta para o presencial, para as aulas presenciais, até porque tem respostas que nós vamos precisar, principalmente respostas emocionais, que a educação sozinha não consegue responder, até porque nós também vamos precisar dessas respostas. Como nós vamos dar essas respostas se nós estamos precisando dessas respostas? Então, a demanda da ação intersetorial é um ponto fundamental para nós fazermos essa engrenagem começar a rodar. Senão, essa engrenagem ela vai parar em algum momento e o que faz a engrenagem rolar e funcionar, com certeza, vai ser essa ação intersetorial. Educação sozinha não vai conseguir fazer esse retorno, até porque, como eu disse, nós precisamos de outras respostas. E para isso, gente, coloco aí como um ponto 5, para tudo isso acontecer, pensando em todo esse cenário que eu tracei para vocês, os protocolos eles precisam ser muito bem definidos, e mais do que isso, protocolos reais. E mais do que isso, gente, eu vou falar mais para frente, mas eu já quero adiantar isso daqui. Os principais atores nessa retomada, nós sabemos quem são, né? Os principais atores nessa retomada das aulas presenciais somos nós, os professores, os gestores municipais, as nossas famílias ali, mas principalmente nós, professores. Então, já fica aqui uma dica para os gestores municipais e para todas as situações que, na hora de construirmos esses protocolos, nós precisamos, devemos dar voz aos nossos professores, né? É o momento de nós pensarmos que cada escola é um organismo vivo, que cada professor ali tem a sua vivência, e se esse professor, nesse momento, ele está dentro da casa da criança, levando ali atividade, conversando com essa criança, conhecendo um pouco mais até mesmo do ambiente familiar dessa criança, esse professor, ele pode e deve ter muita voz na construção desses protocolos. Eu acho que se nós não pensarmos nesses protocolos com a voz desse professor, a gente sabe que o risco de nós termos problemas com essa volta, ele só vai se agravar, porque tudo aquilo que vem top-down, de cima para baixo, a gente sabe que muitas coisas são
direcionadas, precisam ser direcionadas, mas tem algumas situações que a gente precisa construir em conjunto. Senão a gente vai perder exatamente aquela situação que nós acabamos de delinear da cooperação, da demanda intersetorial. É hora de envolver, sim, os nossos professores, as pessoas que são atores nesse momento de retorno das aulas presenciais. Então, esses protocolos que têm que ser muito bem definidos e de acordo com a realidade do município, né, não adianta a gente pensar num protocolo que a gente não consiga cumprir. E a gente sabe que cada escola tem uma estrutura física, a gente sabe que cada escola tem um corpo docente diferente, por isso esses protocolos eles precisam ser escritos a muitas mãos, né? Não é só um ou outro, ou só o representante da educação com o representante da saúde, com o representante da assistência social, não. Nós temos que envolver todos e principalmente os nossos atores que estão lá na escola, ok? Então, este é o nosso cenário. A partir desse cenário, gente, algumas coisas são primordiais. E a primeira coisa que eu falei para vocês que é primordial é a saúde mental. É a principal preocupação que nós temos que ter, né, nesse momento, até mesmo para delinear os nossos protocolos relacionados, inclusive, às medidas pedagógicas, que eu vou falar um pouquinho mais para frente. Ó, falando do impacto emocional, a Ju Arte colocou aqui, né? Falando do impacto emocional, penso que deveríamos pensar muito nos professores, nosso trabalho triplicou, pois somos um dos principais atores, como você disse. É isso mesmo, Ju. E assim, todos nós estamos procurando essas respostas e, neste momento, a saúde mental, a gente tem que pensar na saúde mental dos nossos alunos e na nossa saúde mental também, enquanto professor. Olha só para vocês verem, gente. Nós estamos com um longo tempo de isolamento social, né? Nós não estamos desconectados das pessoas, mas nós estamos distantes das pessoas fisicamente. Isso causa uma situação mental na gente muito, muito agravada, né? Um dos pontos que agrava é esse, primeira coisa. Segundo, medo da infecção. Eu estava conversando com uma mãe a semana passada e ela estava com a criança no carro. Ela foi buscar comida, né, com uma senhora que cozinha a comida. Ela foi buscar a comida com a criança no colo, uma criança de 3 anos. E aí, quando ela baixou o vidro do carro para pegar a comida com a senhora, a criança entrou em pânico. Uma criança de 3 anos entrou em pânico e falou: mãe, fecha o vidro porque o coronavírus vai entrar no carro. A criança ficou desesperada. Olha como a criança ela está encarando esse momento e como será que esses pais estão comunicando a questão do vírus para essas crianças também. Então, gente, são tantas coisas que a gente vai ter que responder nessa volta que a gente tem que se preocupar mesmo. E nós sozinhos não vamos resolver e conseguir responder a tudo isso. Essa criança entrou em pânico, não conseguia ali, naquele momento, esperar. A mãe ficou desesperada, teve que fechar o vidro do carro, até acalmar essa criança. Então, esse medo da infecção, estou dando um exemplo de uma criança, eu tenho certeza que vocês têm aí outros exemplos com relação a esse medo, né? Esse medo da questão do vírus e tudo mais. A Chay Nascimento, ela falou assim, ó, falou muito do acolhimento para os alunos. Mas e o professor? E nossa saúde mental? Por isso, Chay, que a gente coloca essa situação de que todos nós estamos precisando dessas respostas. Por isso, nós não vamos conseguir responder a todas essas respostas. E por isso, esse acolhimento é o acolhimento da comunidade escolar. Não é o acolhimento simplesmente do aluno. É o acolhimento do aluno, é o acolhimento do professor, é o acolhimento dos nossos funcionários, é o acolhimento da família. E para cada grupo de pessoas que fazem parte dessa comunidade escolar, a gente tem que pensar nesse acolhimento, sim, né? Então, por isso, a educação sozinha, ela não vai dar conta desse acolhimento. E aí algumas secretarias e algumas colegas aí que a gente vai conversando, eles já estão, inclusive, se mobilizando com outras secretarias para pensar ali em equipes multidisciplinares. Isso eu vou falar um pouquinho mais para frente. É óbvio, gente, que cada município, cada situação, cada escola tem a sua realidade. Mas aqui a gente vai trazer vivências daquelas que deram certo em alguns locais e a gente vai trazer para vocês essas informações, ok? Só para vocês saberem, nós estamos aqui já no YouTube com 270 pessoas,
no Facebook com 145 pessoas. Então, estamos aí com uma média de quase 500 pessoas junto conosco nesse momento, ok? Deixa eu ver o que o Kaique colocou aqui. A mídia ajuda muito a enaltecer notícias tristes, por isso deve haver muito diálogo entre as famílias e explicar para as crianças o que está acontecendo de um modo que não a traumatize. É isso mesmo, Kaique, né? Essa questão de situações onde a gente coloca para a criança, como colocar para essa criança, como comunicar para essa criança. E você levantou um ponto a respeito de uma situação interessante, porque nós vamos voltar, teoricamente nós vamos voltar. E de que maneira nós vamos comunicar às crianças esses protocolos? Essa deve ser uma preocupação nossa também, porque as nossas crianças, né, como nós bem sabemos, elas estão nesse momento ouvindo, né, muitos nãos nesse momento, né, onde elas estão em casa. E a gente vai falar um pouquinho disso mais para frente, mas já que o Kaique levantou essa situação, é muito importante nós falarmos disso. Quando nós voltarmos para as escolas com essas crianças, até mesmo esses protocolos, de que maneira esses protocolos eles devem ser comunicados para essas crianças, pensando na linguagem. Se é uma criança da educação infantil, né? Se é uma criança pequena, se é uma criança bem pequena, se é um bebê, enfim, né? A gente sabe que ali com o bebê a gente tem outras situações ainda mais rigorosas e que a gente tem que tomar um cuidado muito grande, mas se é uma criança de primeiro, segundo, terceiro ano, de que maneira construir esses protocolos com os alunos, de forma que a gente não consiga trazer ali algumas situações relacionadas à saúde mental dessa criança também. Mas isso a gente vai falar um pouquinho mais para frente. Deixa eu ver se chegou algum comentário aqui. Deixa eu ver. A Maria Isabel, ela fala o seguinte: o estudo da neurociência pode contribuir muito com este trabalho socioemocional para alunos e equipe escolar. Com certeza, Maria Isabel. E a gente vai falar um pouquinho dessa questão da neurociência também. A questão, eu falei um pouquinho da criança, né, de estar ouvindo muito não, e a gente vai falar um pouquinho disso também no momento que a gente for falar das medidas pedagógicas relacionadas à neurociência. Muito bem levantado por você. A professora Marinha, ela falou: estamos todos doentes, as famílias não sabem como lidar com as situações dos filhos e o professor estão adquirindo síndrome do pânico. E tem outras síndromes aí que são criadas, que a gente vai falar também para vocês, relacionadas a isso. Tem vários comentários aqui, né, gente? Várias situações chegando aqui na nossa conversa, a gente vai tentando ler todos. A Valéria, né, falando que concorda, ela é uma psicóloga social e ela enfatiza o cuidado da saúde mental e emocional das crianças e também dos educadores, acolhimento sistêmico integrado a toda a comunidade escolar. É o que a gente está colocando aqui como premissa desse trabalho, Valéria? E realmente é isso que tem que acontecer. Terceiro ponto, gente, lógico que as famílias e nós todos, de uma maneira geral, estamos preocupados com essa instabilidade dos recursos financeiros, né? O desemprego está aí, isso tudo influencia nessa questão da saúde mental, com certeza, não tenhamos dúvidas disso. Falta de informação adequada. Olha lá, voltando na questão do que o próprio Kaique colocou em relação a essa situação da comunicação, né? Os pais, às vezes, ficam tão presos a algumas redes sociais e, às vezes, as redes sociais elas trazem ali fake news. Então, uma das medidas que eu coloco para vocês mais para frente, para dar conta, inclusive, dessa questão das informações, é termos um canal de comunicação muito bem alinhado com essa família, né? Esse canal de comunicação ele tem que ser posto e talvez nós pensarmos assim, num canal de comunicação fielmente que vai ser utilizado e termos, talvez, outros periféricos, mas nós sabemos que o canal de comunicação real com a família tem que ser aquele. Isso eu vou falar um pouquinho mais para frente, né? Deixa eu ver outra coisa aqui. Ambientes domésticos tóxicos, gente. Olha só. Em relação à questão dos ambientes domésticos tóxicos, eu tenho certeza que muitos de nós, né, professores, nós estamos muito, assim, chateados também com toda a situação, conosco mesmo, mas eu tenho certeza que muitos de vocês, né, e a gente pensa, não tem como, nós conhecemos os nossos alunos e nós estamos muito preocupados com aquela situação do aluno que fica muito em casa e que está sofrendo aí muita violência, muito abuso, né, e a gente até fala, poxa vida, nesse momento, a questão
dos alunos estarem em casa muito tempo, eles estão passando por situações que o próprio professor, que já conhece o seu aluno, sabe que ele não passaria. O professor, ele sofre muito mais por saber das situações que as crianças estão passando em casa. E isso agrava demais a saúde mental. O Fábio, ele falou uma coisa muito importante aí, né? A preocupação são os recursos financeiros que as prefeituras, elas vão ter que colocar em prática para praticar os protocolos, Fábio. E há uma situação que é a sua preocupação, e eu acredito que de muitos gestores educacionais, porque a arrecadação caiu. Vão ser colocados os protocolos. Eu vou dar só um exemplo aqui. EPI, o equipamento de proteção individual, minimamente a questão das máscaras, vão ter que ser disponibilizados para todos os alunos. Vamos pensar numa rede que tem um número muito grande de alunos, né? E a gente sabe que tem uma periodicidade de utilização da máscara. Se nós formos pensar só em máscara, nós já vamos ter ali uma demanda de compra de EPIs muito grande. Só que não é só a máscara, tem muito mais coisa envolvida nisso daí. Então, quando a gente pensa na questão dos protocolos, como eu disse lá no começo, a gente tem que ter protocolos muito bem definidos e de acordo com a realidade, e que de fato a gente consiga fazer o atendimento seguro das nossas crianças, dos nossos professores, porque senão, gente, a gente vai ter uma volta que vai agravar ainda mais essa palavrinha que está em cima da minha tela, que é a saúde mental, que é a grande preocupação nossa nesse momento. E, gente, tem uma síndrome, que é a síndrome do estresse pós-traumático. Se nós pensarmos que a saúde mental nossa está afetada por todos esses pontos que eu coloquei para vocês, é muito provável que pessoas desenvolvam essa síndrome, né? Alguma pessoa falou aí a questão da síndrome do pânico. Mas tem outras síndromes aí, essa que eu coloquei aqui para vocês, ela veio de um estudo de outros países, eu até trouxe os dados aqui para vocês, que eu achei muito interessante. Essa síndrome do estresse pós-traumático, ela, em jovens que passam por traumas mais leves, chega a atingir ali 16% desses jovens, que são traumas mais amenos. Só que nós estamos passando por alguns traumas muito fortes. E quando a gente passa por traumas mais incisivos, mas traumas que deixam ali marcas mais fortes, esse número, gente, ele pode chegar a 89% dos jovens. E a gente está falando de jovens. A gente inclui aí as nossas crianças, a gente inclui aí nós, professores, nos incluímos nesses números também, com certeza. Esse é um estudo de Alicic et al., de 2012. E esse estudo depois eu também disponibilizo para vocês, tá? Então, a gente tem que pensar, sim, que vai acontecer uma volta, só que a gente tem que se atentar a todas essas situações para, de fato, pensarmos numa volta segura. Eu não quero pensar numa volta, eu tenho certeza que vocês também não, numa volta que vai causar ainda mais danos à minha saúde mental, à sua saúde mental, possibilitando ali o desenvolvimento de síndromes, pensando nessa que eu estou mostrando especificadamente para vocês, né? Então, temos que tomar muita cautela nesse momento e construirmos os nossos protocolos, sim, isso de fato, mas com muito pé no chão, eu costumo dizer, né? A gente sabe, a gente que está lá no dia a dia, a gente sabe que esses protocolos, eles precisam ser seguidos, porém, tem que ser protocolos que, de fato, possam ser seguidos. A preocupação do Fábio, que colocou aí para a gente no chat, eu tenho certeza que é a preocupação de todos nós, tá? Essa síndrome, gente, ela causa ansiedade, né? A consequência dessa síndrome. Ela traz ali ansiedade, ela traz agressividade, ela traz dificuldade de concentração, como eu coloquei para vocês, insônia, depressão e até a questão do suicídio. Se nós pensarmos que nós vamos voltar para as escolas, e claro, o nosso foco também é a aprendizagem da criança, aprendizagem pensando ali nas questões cognitivas, por isso que eu falei que a questão da saúde mental ela é primordial, porque ela vai influenciar e impactar a questão cognitiva. Então, não adianta querer voltar para a escola e já querer, de primeiro momento, fazer uma avaliação diagnóstica. Acho que nem é momento para isso, né? Não temos que pensar nisso neste primeiro momento. Pensar em prova, pensar em um. Porque a avaliação diagnóstica na cabeça da criança vai ser uma prova, né? E naquele momento não é. Não podemos pensar nisso. Essa criança, ela já está com alguns traumas aí em relação à própria questão do estudar em si. Então, a primeira coisa que eu faria não é
não vai ser, né? Eu tenho certeza que muitos pensaram nisso também, não é uma avaliação diagnóstica inicial, né? É, a primeira coisa é o acolhimento, e esse acolhimento socioemocional, pensando no aluno, no professor, no funcionário que vai lidar com esse aluno, com esse professor. Essa é a primeira situação que nós temos que pensar nesse primeiro momento. Chegaram algumas perguntas aqui. Vamos lá. A Létia, ela perguntou assim, ela quer saber quais são os protocolos de segurança nas salas de creche, pois sabemos que quando uma criança está com diarreia, por exemplo, em uma hora, a maioria também começa a ter. Muito preocupante na educação infantil. Pois é, a Létia, né? A Létia. A Létia, é uma preocupação com a educação infantil, inclusive dos espaços, né? Os espaços da educação infantil. A gente vai falar um pouquinho mais para frente, quando chegar lá nas medidas pedagógicas e nas medidas estruturais e nas medidas de medicação nas escolas, que são várias medidas que tem que ter, e ter esses protocolos muito bem delineados, de que maneira criar esses protocolos para que a gente não tenha agravação desses problemas. Porque quando a gente fala que vai trocar uma criança, por exemplo, gente, todos os protocolos de troca de uma criança, pensando em fralda, pensando na pessoa que vai manusear essa criança, que está junto ali com essa criança, que vai manusear os equipamentos, a própria fralda, como descartar, tudo isso tem que estar muito bem descrito. Então, são situações que nos preocupam neste momento e que a gente tem que levar em consideração na hora de criar esses protocolos, por isso que eu falei. São protocolos que têm que ser muito bem definidos e que sejam reais para a nossa prática. E para que isso aconteça, nós temos que dar voz aos nossos professores. Para a construção desses protocolos, nós temos que ir no chão da escola, conhecer a realidade da escola para construir esses protocolos para que, de fato, nós tenhamos ali uma aplicação disso, né? Uma aplicação desses protocolos. É isso mesmo, Fábio. Não é o momento de pensar em conteúdo. Eu concordo em número, gênero e grau. O conteúdo a gente vai correr atrás, com certeza. E pensarmos nessa situação, porque nós vamos ter que pensar um pouquinho mais para frente. Mas neste momento é o socioemocional que vai importar, ok? Deixa eu ver se chegou mais alguma coisa aqui. Por enquanto, não. Vamos lá. Gente, olha só esse mapa que eu trouxe para vocês. Muito interessante, né? O mapa Mundi, mostrando aí efeitos de pandemias, efeitos de próprias férias que acontecem em alguns países e de desastres naturais que acontecem pelo mundo todo. Nós estamos passando pela pandemia do coronavírus. Só que nós já tivemos outros momentos e que isso impactaram diretamente, esses efeitos, né, foram sanados, claro, mas são situações que aconteceram pelo mundo que impactaram diretamente na questão da evasão, do abandono escolar, que impactaram na escola de uma maneira geral, com certeza. Então, por exemplo, ó, vou trazer um dado aí para vocês, deixa eu olhar aqui para o meu lado agora, vocês vão ver que eu vou olhar um pouquinho aqui para o lado para pegar a minha setinha para apontar para vocês, ó. Aqui, por exemplo, ó, nos Estados Unidos, quando vocês olham aqui, ó, entre 10% e 15% dos jovens, eles não se matriculam depois das férias. Olha só para vocês, a gente perde de 10% a 15% dos jovens pós-férias. Lá em Guiné, na África, por exemplo, a pandemia que aconteceu lá, né, a questão da ebola, 15% de evasão depois que terminou a pandemia. Então, assim, é fato que nós vamos ter evasão? Com certeza, eu não tenho dúvida disso. Até porque já é realidade no nosso país a questão da evasão escolar. Nós sabemos disso. Ó, o Brasil está mostrando aí, ó, quando tem seca no Nordeste, a gente tem aí um aumento de 5% no abandono. Em Madagascar, quando a gente tem ciclones, que lá acontece muito disso, a probabilidade de 15 pontos percentuais menor dos alunos concluírem os estudos. Então, nós temos aí, gente, situações que acontecem pelo mundo que impactam diretamente nessa questão da evasão, do abandono, e que nós já temos também que, nos nossos protocolos, pensar ali em ações efetivas para minimizar os impactos da evasão e do abandono escolar, né? Uma das ações é a questão da busca ativa, que muitos falam. Mas uma coisa que eu queria chamar a atenção de vocês é exatamente esse dado que eu estou mostrando aqui para vocês agora, ó, em relação ao ensino à distância no Brasil, né? Nós estamos aí pensando em situações e vamos demandar muito essa questão do ensino híbrido, utilizar mais a educação à distância. Hoje, gente, no Brasil, a gente já tem uma taxa de evasão no ensino à distância muito grande. É mais do que um quarto das pessoas que
começam a trabalhar, começam a utilizar o ensino à distância, elas desistem. Só que daí entram outras questões que a gente vai discutir também, né, mais para frente, até mesmo quando a gente for delinear os protocolos e pensarmos aí no ensino híbrido, que é um caminho, não tem como fugir desse caminho do ensino híbrido, de que maneira ofertar essa parte que faz parte do aprendizado como um todo, mas de que maneira ofertar a educação à distância de modo que aquilo seja, sim, atrativo para o nosso aluno também, porque aqui entram situações, inclusive da questão de como é oferecida essa educação à distância hoje, ensino à distância, né? A gente que conhece aí alguns cursos, inclusive cursos superiores que são oferecidos à distância, quando você analisa como é oferecido aquele curso, é óbvio, muitas pessoas desistem, né? Então, a maneira como é oferecida essa educação à distância também tem que ser repensada nesse momento. Se nós vamos utilizar muito mais disso, nós já temos dados mostrando que hoje o como é oferecida a educação à distância, o ensino à distância, ele já está me dando ali um número muito traumático, 26% de evasão com relação à educação à distância, ok? Bom, pensando em tudo isso, deixa eu tirar aqui. Deixa eu fechar aqui a minha. Opa, chegou uma pergunta aqui. A Adriana Cordeiro, ela falou: será que a Secretaria de Educação vai ouvir os gestores para traçar esse protocolo de retorno? Olha, Adriana, eu não queria nem pensar que não, viu? Mas eu quero falar aqui que se isso não acontecer, a gente não vai ter um retorno real do jeito que a gente precisa e nós vamos ter ali problemas de comunicação. Se nós estamos falando o tempo todo da questão intersetorial, eu estou falando intersetorial entre outras secretarias, mas também entre outros entidades ali que fazem parte e que impactam diretamente na política da escola, inclusive essas parcerias têm que acontecer, os conselhos municipais, conselhos estaduais, os outros conselhos, Tribunal de Contas. Mas você tocou no assunto que eu comecei falando até, que nós temos que dar voz, sim, aos nossos diretores, aos nossos professores, aos nossos funcionários, senão não faz sentido. A gente acabou de homologar uma base nacional comum curricular em 2017, falando exatamente ali de competências gerais, no âmbito das competências socioemocionais, no âmbito também da questão do desenvolvimento integral de um cidadão. E quando a gente fala de tudo isso relacionado à base, se nós não tivermos todos trabalhando juntos para que aquilo aconteça, de novo eu vou ter só um documento. E eu não quero só um documento. Por isso a gente vai pensar na reestruturação dos currículos, a gente vai pensar em como levar esse novo currículo pós-pandemia, e para levar esse novo currículo, para levar essa conversa a respeito dos protocolos. Todos os nossos gestores, todos os nossos professores, eles têm que ter voz. É uma dica, né? Eu falei lá no começo, é uma dica para os nossos gestores. Precisamos incluir os atores principais na delineação desses protocolos. Temos que dar voz para a comunidade escolar. Se isso não acontecer, nós sabemos que muito provável que a gente não consiga ter um retorno, tá? Deixa eu ver se chegou mais alguma coisa aqui. As questões de acesso à tecnologia, as distorções de acesso, a gente vai falar disso também, Gustavo, um pouquinho, né? Essa questão dos acessos, a gente sabe que tem lugares que não conseguem ter acesso à internet propriamente dita, a gente está vivenciando isso o tempo todo, né? Essas desigualdades. Mas a gente vai falar um pouquinho mais disso na hora que tivermos lá nas questões pedagógicas. Bom, pensando em tudo isso que eu mostrei para vocês até agora, alguns outros fatores que nós também. Isso, nossa, a Eliana colocou uma coisa aqui no chat que eu gostei muito. Ela falou assim: nós temos que ter um acolhimento mais que afetivo e também efetivo. E é isso mesmo, né? Quando a gente pensa na questão do acolhimento, e a primeira coisa que a gente vai fazer quando esses alunos chegarem, quando nós, professores, chegarmos, é um acolhimento efetivo. E efetivo ele só vai acontecer se nós tivermos outras instâncias integradas à educação nesse momento, senão nós não vamos ter esse retorno, né, efetivo, como a Eliana colocou para nós aí no nosso chat. Bom, alguns outros fatores que podem influenciar e que a gente tem que se preocupar na hora de criar esses protocolos, e vocês, professores, gestores que estão aqui conosco, sabem disso.
A família, ela está muito insegura nesse momento, né? Ela está muito duvidosa em relação a esse retorno. Nós estamos também. Muitas famílias com essa insegurança não vão querer enviar os seus filhos para as escolas. Por isso, gente, esse canal de comunicação com a família, esses protocolos muito bem definidos e também divulgados, conversados com a comunidade, né? A comunidade, ela precisa entender esses protocolos para elas se sentirem seguras também com relação a esse seguro, com relação a esse retorno. Porque senão, gente, vai acontecer exatamente isso. As crianças não vão para a escola porque a família não vai enviar por essa insegurança. Uma outra questão, a crise econômica. A gente já está passando por essa crise. Ela vai se agravar, a gente sabe disso, né? Os dados mostram isso. E muitos dos nossos jovens, não porque muitas vezes eles vão querer fazer isso, mas é necessidade do dia a dia, muitos dos nossos jovens vão deixar a escola para trabalhar. Isso já acontece muito, inclusive com os pequenos. A gente sabe que isso acontece em regiões mais interioranas. Isso acontece com os nossos pequenos. Isso vai se agravar ainda mais com essa questão da crise econômica. Desmotivação para aprendizagem. Claro, os nossos alunos, eles se desmotivam para aprendizagem. Voltar para a escola, eles vão se sentir Por isso que o acolhimento é muito importante. Tomar cuidado com esse acolhimento e como ela bem colocou aqui para nós, com relação a ser muito efetivo esse acolhimento, cuidado para não colocar questões relacionadas a conteúdos, porque isso vai fazer a criança ficar muito mais díspara ele da escola do que realmente voltar para essa escola. Então, são alguns fatores aí importantes de se pensar também para esse retorno e que isso pode causar ali, com certeza, esse abandono e a evasão escolar. A Meire, ela perguntou assim: qual seria a melhor sugestão? Continuar direto com as atividades remotas até setembro, dar uma parada de 15 dias, antecipação de férias de janeiro, porque só puxamos o recesso escolar. Aí, Meire, tem que ver como que é a realidade de cada rede, né? Eu sei que tem redes que tá trabalhando, por exemplo, com banco de horas negativo, tem redes que já puxaram férias, tem rede que estão utilizando só o remoto e vai continuar utilizando o remoto até setembro. Tem rede que iniciou o remoto agora, não tinha iniciado ainda, né? Então, assim, cada rede, a gente tem que pensar ali nessas realidades, né? A Joyce colocou muito bem ali, né, a questão de realizar a busca ativa, potencializar a integração, quando a gente fala dessa questão do abandono, são algumas ações que tem que constar lá nos protocolos quando isso for criado, né? E o Marcelo colocou uma coisa que é importante, né? Como que a gente vai acolher sem abraçar? Ainda mais nós, né, que somos da área da educação, nós gostamos muito dessa questão do afago, do abraçar, do estar próximo, né, do toque. E realmente isso vai causar ali algumas situações que a gente estava até conversando aqui em relação a como fazer esse acolhimento. Com relação ao toque, e a gente sabe que não vai poder, né? A gente até brinca, às vezes fala assim: ah, na volta a gente quer fazer uma festa, né? Comemorar a volta. A gente sabe que não vai poder fazer festa, no máximo uma celebração. Então, gente, a gente tem que pensar, inclusive, que talvez, né, essa volta, ela se ela for construída a muitas mãos, como é a preocupação de alguns que colocaram aqui, né? A gente sabe que a gente vai conseguir porque nós vamos ser atores nesse momento também. É o momento de nós pensarmos que o professor, né, nós professores, nós vamos ser protagonistas nesse momento na construção e precisamos disso mesmo. Isso já alivia até a questão dessa volta que a gente não vai poder abraçar, mas a gente vai poder pensar ali como um momento do contato no olho, do olho no olho. E criar situações ali que, mesmo sem o abraço, a gente consiga criar situações ternas, fraternas, situações amorosas, mesmo distantes. Por exemplo, gente, umas ideias, né, que a gente vai tendo aí em relação criar algumas mãos com material desestruturados e você usar essa mão para abraçar outra criança. Não é um material que você toca no outro aluno, e que você faz ali uma brincadeira, né, à distância, com um cabo, alguma coisa do tipo. Criar situações, mecanismos, que você se sinta ainda abraçado, mesmo que não com o toque, mas que você crie alguns mecanismos que minimize isso, né? Porque realmente,
algumas situações não vão acontecer. A Sandra, ela perguntou assim, com esse 35% nas creches, só os pais que trabalham terão prioridade? A Sandra, isso também a gente vai falar um pouquinho mais para frente, tá? Dessa questão dos 35%, que é uma particularidade do estado de São Paulo. Algumas outras redes ainda, né, estaduais ainda não definiram essa questão dos 35%. Né? São Paulo definiu isso na primeira etapa, levando ali em consideração muitos protocolos. Gente, até aí tudo bem, né? O áudio está ok. A imagem também está ok, está chegando aí para vocês todas as informações, tudo certinho, estamos conseguindo aí levar essas informações, está chegando, como que está aí para vocês o áudio? Está bacana a imagem? Me dá um ok aqui para a gente continuar, tá? Opa, bacana. Tá, então, ó, em relação ao que nós conversamos até agora, eu ainda estou falando, gente, de situações que nós temos que nos preocupar, inclusive para iniciar os nossos protocolos. Olha quanta coisa, quantos questionamentos nos surgem quando nós estamos pensando somente nos protocolos. E agora a gente está aí com um grupo de 500 pessoas nos acompanhando, 310 pessoas aqui no YouTube, quase 200 pessoas conosco no Facebook. Estamos aí levando essas informações a essas pessoas. Temos pessoas do estado de São Paulo, de outros estados também. Com relação a tudo isso, gente, que a gente está conversando aqui, eu só estou falando de princípios fundamentais que nós temos que nos preocupar em relação aos protocolos. Vejam bem, tantas situações que precisam ser cumpridas, que, de fato, se não forem a várias mãos, nós sabemos que nós não vamos dar conta de tudo isso. Quando a gente vai trazendo todas essas situações, a gente vai meio que se apavorando até, fala, meu Deus do céu, quanta coisa, né? E quanta coisa eu vou ter que pensar, quanta coisa eu vou ter que fazer, quanta coisa eu vou ter que reestruturar, né? Inclusive os espaços. Então, pensando nessas situações, por isso que eu quis trazer os princípios fundamentais para a escrita desses protocolos. Eu não posso trazer para vocês protocolos prontos, até porque os protocolos eles têm que ser construídos a muitas mãos e de acordo com a realidade de cada local. A gente vai até disponibilizar aqui para vocês muitas ideias de protocolos que já foram colocados em várias situações para ajudar nesse início. Mas cada rede, cada escola tem que pensar nos seus próprios protocolos, ok? Que bom, a Juscelia falou assim, muito esclarecedor, estamos tirando nossas dúvidas. Que bom, gente, que bom que a gente está trazendo aí situações para sanar as dúvidas de vocês. E, ó, para fechar essa parte da questão das demandas e da questão do cenário que nós estamos, para nós ajudarmos essa escola, coloquei o desenho da escola para vocês, né, que está aparecendo aí. Nós vamos pensar numa demanda intersetorial, onde nós vamos ter a união, temos que ter essa união da educação, como eu já disse, juntamente com a saúde. Ah, gente, deixa eu falar uma outra coisa para vocês. Eu sempre começo na live falando assim, ó, pega seu caderninho, anote as situações. Acho que dessa vez nem precisou falar, acho que muita gente está anotando aí as situações, mas quem não pegou, anota lá todas essas situações, né? Não esqueçam sempre de fazer as anotações. A gente, como bom professor, sempre tem o nosso caderninho ali para fazer as anotações, caneta, o tempo todo ali anotando, conversando, então não esqueçam do caderninho de vocês, tá? E aí também aproveitando, né, nós já estamos aí com 1 hora de live, quem quiser, durante a nossa live, tirar aí um print, postar nas redes sociais depois e marcar a Faz Educação, a gente sempre gosta de saber quem é que está participando conosco, né? Então não esqueçam sempre aí de tirar o seu print, de colocar aí essa nossa interação que nós estamos tendo nesse momento para divulgar aí junto conosco essa ideia do que nós precisamos para construir os nossos protocolos, ok? Com relação à demanda intersetorial, eu vou fazer a união da educação, saúde, como eu coloquei para vocês, e também da assistência social. E isso, gente, é só o essencial, tá? Esse é o essencial. Eu não estou falando que tem que ser somente essas três esferas, até porque nós vamos precisar de outras esferas, para responder às adversidades que vão surgir nesse retorno pós-pandemia, né? Ou até mesmo nesse retorno durante a pandemia, né? Porque nós estamos retornando, a pandemia ainda não foi embora, e nós temos que pensar, então, em situações com esses
primordialmente com esses três setores, mas nós temos que ter outros setores envolvidos. Por exemplo, gente, os conselhos, né? Os conselhos, eles têm que estar muito alinhados com a questão desses protocolos. Uma outra situação que é uma preocupação dos gestores municipais, Tribunal de Contas, o Tribunal de Contas do Estado, o Tribunal de Contas da União, eles têm que estar muito bem alinhados. Ó, a gente já tem ali algumas diferenças quando tem, por exemplo, o IEGM, que é o Índice de Efetividade da Gestão Municipal, que é um documento do Tribunal de Contas. Agora, o Tribunal de Contas, ele vai ter que ser muito mais flexível, inclusive como uma preocupação que o Fábio colocou, né, em relação às compras, né, se vai ter ou não recurso, de onde tirar esse recurso, e aí o Tribunal de Contas, ele vai ter que ter uma flexibilidade também na questão de como nós vamos fazer essas compras, de que maneira, se vamos ter, né, essa verba destinada para essa compra. Então, gente, além desses três principais setores envolvidos diretamente para os protocolos, nós temos que pensar em outras esferas aí que com certeza serão envolvidas para que isso aconteça, tá? Então, ó, tudo isso que eu coloquei aqui para vocês até agora é em relação à questão de princípios fundamentais, né? A professora Lilian, ela colocou, né? Bom dia, Tom. Acredito ser uma temática de fundamental debate intenso. Parabéns pelas lives que nos propiciam informações e reflexão. Aqui no interior, parece que estamos entrando em pico. É muito preocupante. Todo cuidado é proteção no retorno, e no retorno é todo cuidado é proteção no retorno, e vai ser pouco. Estamos entrando numa nova era mesmo. É isso aí, Lilian, né? A gente tem que pensar, obrigado, viu, por você nos acompanhar aí na fase educação, mas realmente, a gente viu aí municípios que já estão, inclusive, retomando a questão de fechamentos de comércio e outras situações, porque os casos eles aumentaram. Então, gente, ó, esse retorno, ele tem que ser muito bem delineado, muito bem pensado, esses protocolos muito bem escritos e a várias mãos. E todos nós devemos ser envolvidos nesses protocolos, até mesmo para nós termos a ciência do que nós vamos ter que fazer depois, né? Deixa eu ver se chegou alguma coisa. Opa, Piquete, Carlos Bayer. A Vilma falou assim, essa tríplice, né, será realmente o que pode sustentar esse retorno. Espero que esses recursos cheguem a todas as regiões. É verdade, Vilma. E com relação a esse tripé aí que eu coloquei para vocês, educação, saúde e assistência social, e falando aí de outras esferas, lembrem sempre dessas outras esferas também. Isso daqui é o mínimo. É o essencial, né? É o essencial que nós temos aí para responder às adversidades que surgirão, ok? E vamos lá, gente. O que nós devemos planejar, então? Lembrando que esse material que nós construímos aqui para vocês foi um material construído com muito carinho, que a gente leu todos os materiais e tivemos aí pensando situações importantes para vocês, levando em consideração o documento do CONSED, da UNDIME, do Todos pela Educação, do Governo do Estado de São Paulo, casos exitosos de outros países, inclusive um parecer, uma resolução que saiu na região sul do nosso país. Todos esses documentos nós tivemos acesso, lemos esse documento, entendemos e produzimos essa apresentação para vocês com muito carinho, tá bom? Então, o que a gente tem que pensar ali em planejar antes do retorno? Primeira coisa, gente, as normas de segurança sanitária, né? A gente tem que pensar em todas essas normas e pensar nessas normas não simplesmente como normas para todos, mas normas que sejam reais para cada ambiente que nós temos relacionadas à educação. Para uma creche, eu vou ter que ter normas diferentes de normas sanitárias, por exemplo, do que uma unidade escolar de ensino fundamental. Para alunos que estão no ensino fundamental 2 ou ensino médio, eu posso ter normas de segurança diferentes daquelas relacionadas à educação infantil. Então, com relação a essas normas, por isso que tem que ser escrito esse documento, né, esses protocolos têm que ser escritos a várias mãos, pensando nessas normas, nós temos que seguir ali protocolos também da realidade. Eu vi algumas normas colocadas em alguns lugares e que eu sei que, por exemplo, não vai ser realidade. De alguns municípios, tem protocolo, depois vocês vão ver no material que a gente vai disponibilizar para vocês, mas tem algumas normas que colocam lá. Colocar capachos
para desinfecção dos calçados das crianças. E tem lugar, gente, que já não vai colocar capacho. Tem lugar que vai fazer o seguinte: tomaram-se por iniciativa de manter na escola um calçado específico para a criança usar. Então a criança chega na escola, tira o calçado, coloca o calçado, enfim. Se é certo ou não, a gente não tem o certo ou o errado. A gente tem exatamente aquilo que é viável ou não para o momento. Então, nós temos que pensar em normas viáveis e que sejam de acordo com a faixa etária, inclusive, das crianças. Então, essas normas de segurança, a primeira coisa que tem que ser planejado, essas normas, é por várias mãos e pensando nessa situação dos alunos mesmo, dos professores. Quer ver? A Cleonice, ela colocou assim: como que ficam os professores que são grupos de risco? A gente vai falar um pouquinho disso. Gente, no Brasil, a gente tem mais de 80 mil professores que já têm mais de 60 anos na educação básica. E nós temos mais de 500 mil professores que têm mais de 50 anos. Então, nós temos aí professores que já estão com uma idade avançada e que podem entrar nesse grupo de risco, né? Professores, funcionários, alunos, familiares que alunos têm contato, a recomendação é que não volte nesse momento, né? Até porque, como é uma volta escalonada, a primeira coisa, viu, Cleonice, que as secretarias, as redes devem fazer é o levantamento dessas pessoas que estão no grupo de risco. E eu já adianto aqui que nós vamos, com certeza, ter impacto direto na questão financeira, né? Por isso a preocupação que o Fábio colocou aí, que nós colocamos aqui também, é em relação às verbas que vão ser disponibilizadas para esse retorno, porque nós vamos sim ter muito impacto nas questões financeiras, na questão de logística, na questão do transporte escolar. Eu vi que teve gente que perguntou aí do transporte escolar. A gente tem que pensar em tudo isso. O Thiago acabou de colocar aí, né, no estado de São Paulo foi anunciado que não volta, é isso mesmo. Então, assim, a recomendação é que esses professores que estão, como eu disse, no grupo de risco, e outros, não só os professores, mas funcionários, os alunos que têm ali, que são imunocomprometidos ou têm alguma doença crônica, os familiares desses alunos, porque esse aluno vai ter contato com esses familiares, a recomendação é que não volte. Né? Não volte, faça teletrabalho ainda. Os alunos tendo teleaula, os professores trabalhando de casa. Então, gente, com relação às normas de segurança sanitárias, ok, é uma coisa que a gente tem que planejar. Segundo, vou falar disso mais para frente, mas ó, a gente tem que fazer um levantamento da capacidade de atendimento, quais são os recursos necessários, que readequações nós vamos ter que fazer. Olha quanto planejamento a gente tem que fazer, pensando na nossa realidade de escola, que nós temos lá os nossos espaços, uma escola é completamente diferente da outra. Quando o nosso secretário de Estado fala que nós temos que oportunizar, por exemplo, espaços ao ar livre, a gente sabe que tem escola que tem espaço ao ar livre para fazer e tem escola que não vai ter. Tem escola que tem quadra, tem escola que não tem quadra. Tem escola que tem um pátio maior, tem escola que tem um pátio menor, tem escola que tem sala de leitura, enfim, esse levantamento das capacidades de atendimento, dos recursos e das readequações tem que ser parte desse planejamento de todos nós, senão nós não vamos conseguir, certo? Terceiro ponto, gente, o layout de atendimento de acordo com o número. Então, nós vamos fazer rodízio alternado. Esse layout de atendimento dos alunos, e aí muita gente perguntou para mim, né? Ô Tom, como que fica a questão da creche, essa questão até mesmo do layout de atendimento dentro da sala de aula com os alunos da educação infantil? Gente, é um momento de reinventar os espaços. Se nós temos a possibilidade de reinventar esses espaços, porque a gente sabe que, por exemplo, na educação infantil, a gente tem a mesinha coletiva, né? A mesinha coletiva, normalmente sentam ali as quatro crianças. Nós não vamos poder ter aquelas crianças sentadas juntas, né? Nós temos lá minimamente 1,5 metro de distanciamento social. Então, será que nós vamos colocar uma criança em cada mesinha? Essa é a preocupação nossa. De que jeito que a gente vai pensar a sala de aula? Vamos reinventar e vamos talvez pensar naquilo que a base traz muito bem delineada para a educação infantil, naquela situação de novos espaços de aprendizagem e desenvolvimento e até mesmo fugir um pouco desse Ctrl-C, Ctrl-V da própria sala de aula, né? Até para o ensino fundamental, a gente fala da questão das carteiras, né? Talvez em alguns momentos, gente, abolir a utilização das carteiras, até para evitar o contato com muito
muita coisa física, né? Carteira, cadeira, talvez uma prancheta em alguns momentos é uma ideia muito interessante para os alunos se movimentarem mais pelas escolas, claro, claro, nos espaços que vocês colocarem ali como espaço de aprendizagem, mas na educação infantil é muito importante a gente repensar na questão de reinventar esses espaços, não pensar só na sala de aula como um espaço de aprendizagem para esses alunos, se possível for, gente, nesse momento, nem pensar nas questões das carteiras em si, não é momento para isso, né? É o momento de nós pensarmos nas carteiras, nem nas mesinhas, mas pensarmos em espaços de aprendizagem, inclusive para os alunos se moldarem, né, nesses novos espaços de aprendizagem, principalmente na educação infantil, levando esses novos espaços para esses alunos. E no ensino fundamental também. Eu vi aí alguns lugares já falando que, em alguns momentos, vão disponibilizar pranchetas para os alunos do ensino fundamental, até mesmo para aguçar aquela parte investigativa, né? A criança com a prancheta na mão, num pátio ou num ambiente ali externo, onde tem uma árvore, onde tem alguma coisa, para pesquisar alguma situação. Então, pensando ali até mesmo nos materiais que as crianças vão utilizar, não só na mesa em si, na cadeira, na carteira, mas materiais que aguçem ali algumas situações das crianças, investigativas, por exemplo, né? E aí, é o que a Rosana colocou aqui, cada caso é um caso. A gente sabe que tem muitas situações que vão ser oportunizadas, outros espaços de aprendizagem, e tem lugares que a gente sabe que não tem essa realidade. Por isso, gente, esses protocolos, eles têm que ser escritos, eles devem ser escritos a várias mãos, né? Por exemplo, a preocupação que a Maria de Lourdes tem com relação às crianças de 2 anos, né? É um grande desafio. Gente, criança põe a mão na boca o tempo todo, né? Criança precisa do toque o tempo todo. Essas crianças da educação infantil, quando a gente fala dessas crianças da educação infantil, né? A gente tem que tomar cuidado, inclusive, com relação aos combinados com essas crianças, né? O como fazer esses combinados? Cuidado com a questão dos nãos, né? A criança, ela tá ouvindo muito não nesse momento. Agora, quando a criança vai levar a mão na boca, a gente vai falar, não pode pôr a mão na boca, é mais um não que ela tá ouvindo, então é muito complicado. Essa preocupação, Maria de Lourdes, é uma preocupação, acho que geral, né? Criança pequena, esse contato físico, ele é importantíssimo. E uma coisa que a gente tem que pensar já, gente, e que a gente está acompanhando aí algumas falas a respeito da educação infantil, de pessoas que são referências para nós, é pensar exatamente nessa criança da educação infantil que vai se deparar com um professor que muitas das vezes... que vai estar ali com luvas, avental, máscara, talvez com aquele acrílico na frente do rosto, toca, essa criança vai olhar para essa pessoa e aí a gente tem ali um... Claro, é o que o momento está nos pedindo para fazer. Mas nós já caminhamos tanto com essa questão de interações, brincadeiras, já caminhamos tanto com essa questão do indivíduo, né? A questão da identidade do indivíduo enquanto criança, do professor. Como será para a criança olhar para aquele professor vestido dessa maneira? Talvez a gente tenha alguns retrocessos nisso também. Então, é uma preocupação, gente, geral, né? As crianças de 0 a 3 anos, é uma preocupação nossa, e que esse questionamento que eu coloquei aqui para vocês, que fique essa reflexão para nós, de que maneira essa criança vai olhar para esse professor vestido dessa maneira, como um médico, né? Ela vai olhar, vai ver um médico ali. Então, como transformar isso também em um momento que essa criança não comece a ficar muito mecanizada? Tem um vídeo que eu gosto muito, eu vou compartilhar com vocês depois, pelas redes sociais, e eu levo também em alguma de nossas pílulas, que é um vídeo que algumas pessoas já conhecem. O vídeo chama Ex-ET, e mostra exatamente essa situação das nossas preocupações, de crianças que são mecanizadas, né? A gente tem que tomar muito cuidado, porque é um momento muito propício para mecanizar situações com essas crianças. Então, a primeira preocupação, que é da Maria de Lourdes, que é nossa, que trabalha com educação infantil, é essa. A gente tem que ter essa preocupação. Outra coisa, gente, a revisão curricular e as estratégias de ensino híbrido. Tudo isso tem que ficar muito bem definido,
porque senão nós vamos pensar ali em recortes, e essa não é a ideia nesse momento. A gente tem que pensar, claro, nas habilidades cognitivas, mas nós temos que pensar nessa revisão curricular como algo que dê conta, inclusive, de explicar o nosso momento. A base ela foi muito bem construída, e a gente sabe, por exemplo, que tem habilidades que são colocadas lá, objetivos de aprendizagem, que eles se repetem, por exemplo, no terceiro, no quarto e no quinto ano. Quando a gente fala de revisão curricular, nós vamos ter que revisitar essa base, olhando para essas habilidades e vendo assim, bom, essa habilidade ela está no terceiro, no quarto e no quinto ano. Se nós temos que priorizar as habilidades essenciais, não é recortar, é priorizar as habilidades essenciais, aquela que está posta para o quarto ano, talvez eu deixe de trabalhar essa habilidade neste momento, porque ela vai ser revista no quarto ano, mas eu tenho que trabalhar uma outra que vai me dar embasamento para trabalhar aquela outra que eu vou deixar para o quarto ano. Então, essa revisão curricular também é muito importante. Dá para fazer uma live para falar só disso, tá? A gente pode pensar aí de trabalhar uma live para falar só dessa questão relacionada à revisão curricular e essas estratégias de ensino híbrido, tá? E outra, gente, se o nosso calendário escolar ele não tiver posto, a gente não consegue pensar em nada disso que a gente está falando até agora. Então, esse planejamento aí que eu coloquei para vocês em 5 pontos são os principais planejamentos que nós temos que fazer. Revisão curricular, calendário escolar, o layout de atendimento, o levantamento das capacidades e recursos e as normas de segurança sanitárias. Lembrando que tudo isso tem que ser feito a várias mãos, por isso a criação dos comitês são muito importantes e criação de comitês na esfera da escola, viu, gente? Não só na esfera da Secretaria de Educação. Como eu disse, para nós darmos voz aos nossos principais atores, que são professores e a comunidade escolar como um todo, tá? A Eliana falou, né, que esse retorno ela, tem sido muito esperado por todos, mas está sendo muito angustiante pensar em como poderíamos realizar o nosso trabalho. É verdade, Eliana. Então, quando a gente traz todos esses questionamentos à tona para vocês, buscando essas respostas e tentando trazer essas respostas para vocês, a gente sabe que a gente não vai conseguir todas as respostas. Por quê? Porque a gente precisa de outros entes federativos para ter essas respostas. Entes federativos e outros setores da nossa secretaria, por exemplo. Tudo bem? Berçário, né? A Adriana perguntou assim, nossa, Tom, e os berçários, né? Imagina, gente, os pequenos, né? Que tem troca de fralda, que é importante o toque, que tem o banho, que tem lá o desenvolvimento motor, que a gente precisa. Olha só, né, essa preocupação. Como que a gente vai pensar em distanciamento de 1,5 metro nos berçários, né? Então, são situações que são colocadas, e por isso eu disse que essas normas de segurança, elas têm que ser escritas de acordo com a realidade de cada faixa etária, inclusive, né? E mais do que isso, gente, eu acho que a preocupação primordial nesse momento também, com relação aos nossos, às nossas famílias, né? As famílias, elas só vão se sentir seguras para enviar essas crianças a partir do momento que elas se sentirem pertencentes a essa construção também. Tudo bem? Deixa eu ver aqui, algumas perguntas chegando, várias perguntas chegando. Deixa eu ver, olha, chegando mais gente aí de Limeira, Elisângela de Limeira, Alessandra de Caraguá, tudo bem, Ale? Deixa eu ver aqui o que mais. Daniela Faria, será que em setembro tudo estará como agora? Eu acredito que tudo vai melhorar. A pandemia não vai durar para sempre. Pode ser que em setembro já teremos um novo cenário. Acho que temos que acalmar os ânimos e confiar que tudo ficará bem. Além, é claro, de todos os cuidados que serão tomados. Tudo está sendo muito bem pensado antes dessa volta. Quem colocou isso foi a Daniela Faria. E Dani, a gente tem que pensar nisso mesmo, né? A gente tem que pensar que. Claro, positivamente. A gente não tem que pensar que isso vai se perdurar por muito tempo. Nós temos que tomar os cuidados devidos, mas assim, sempre otimista. Eu fiz uma pílula da educação, gente, que fala da questão dos hormônios neurotransmissores excelentes para esse momento. E é o momento de nós trazermos à tona dose, dopamina, ocitocina, serotonina e endorfina. Se nós tivermos esses hormônios, isso vai ajudar muito, gente, para a nossa saúde mental, né? Inclusive dos nossos alunos. Então é momento de desenvolver isso. Se você ainda não assistiu essa pílula, corre lá que você consegue ver a gente falando de situações que nos ajudam, inclusive,
relacionados, uma pessoa colocou a respeito da neurociência aí, e, ó, gente, nessa volta, nós temos que nos aportar muito em duas situações. Neurociência responde muita coisa para a gente. A neurociência tem que ser um ponto fundamental sempre pensado para as nossas ações na escola, desculpa. E um outro ponto que também é muito difundido hoje e que vai nos ajudar a, inclusive, trazer essa questão da aprendizagem mais significativa para os nossos alunos é trabalhar com metodologias ativas. Eu sempre falo disso para vocês, né? São duas situações que eu coloco para vocês que, pensando pedagogicamente, a gente tem aí esse aporte. Eu também fiz já uma live falando só da questão da neurociência, quem ainda não assistiu, corre lá, assiste. Fiz também essas pílulas falando desses hormônios neurotransmissores, que são excelentes. A gente está tentando sempre aí produzir conteúdo para ajudar nessa construção. Agora, se a gente tiver ali uma compilação desses conteúdos, isso vai ajudar muito para vocês. O Thiago colocou uma situação aqui, ó. É preciso se preparar para todas as possibilidades. Olímpia estava na faixa amarela e voltou para a faixa vermelha. Voltamos para o ponto zero. Olha o que o Thiago falou, né? Então, assim, e outra coisa, gente, no estado de São Paulo, se nós não ficarmos por dois ciclos, né, que são 28 dias na faixa amarela antes do dia 7, do dia 8 de setembro, não volta dia 8 de setembro. Então, 28 dias antes tem que estar nessa faixa amarela, né? Então, o Thiago acabou de colocar aqui um exemplo para nós que o Olímpia retrocedeu em relação a essa questão da faixa amarela, voltou para a faixa vermelha. A gente tem outros exemplos aí também, né? Municípios que retrocederam porque os casos aumentaram. Então, gente, é isso mesmo. A Melissa colocou uma coisa muito importante e é essa a situação que nós vamos ter que levar sempre. A gente tem que pensar muito nessa consciência coletiva, e eu falo sempre, né, que a palavra do momento e o que tem que reger as pessoas nesse momento é a empatia, né? E a empatia no seu sentido amplo da palavra, não só se colocar no lugar do outro, mas a empatia no sentido de você se colocar no lugar do outro e sentir com o outro o que o outro está sentindo, né? Eu acho que quando a gente consegue fazer isso, né, Melissa? A gente consegue realmente levar aí à frente essa questão do retorno, a gente consegue responder a muitas perguntas. Eu acho que quando a gente pensa nessa empatia, nas habilidades socioemocionais, num retorno pensando na saúde mental, se a gente pensar nesse enfoque, vocês podem ter certeza que a gente ameniza muito, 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 muito outras questões, que é o que nós estamos nos preocupando também, que é a questão cognitiva, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui, alguma colocação. A gente vai tentando ler todas, tá, gente? Deixa eu ver aqui o que. Ah, e aí, gente? Algumas ações assertivas. Então, pensando aí nessa retomada. Primeira coisa que eu coloquei aqui para vocês: a gente tem que definir um comitê para discussão sobre esses protocolos. Eu sei que tem municípios que já criaram seus comitês, né, para discussão desses protocolos. Mas, além desse comitê na esfera da Secretaria de Educação com outras secretarias, a gente tem que pensar num comitê na esfera da escola, tá, gente? A gente tem que pensar num comitê que dê conta ali de inserir, como eu disse, os principais atores nesse momento do retorno, que são os professores, os funcionários, tudo isso tem que ser colocado aí, difundido nesse comitê na esfera da escola. Outra coisa, orientações e um canal de comunicação muito efetivo, né? Eu tenho que elaborar aí orientações para toda a comunidade escolar e orientações efetivas também. E esse canal de comunicação, ele tem que ser único entre escola e família, exatamente também para não causar ali disparidade em fake news. Eu sei que vai ter um canal de comunicação de uma escola A para uma escola B. Tem pai, às vezes, que tem criança estudando na escola A e na escola B. Ele vai ter um canal de comunicação da escola A e da escola B. Talvez o que ele ouve aqui não se aplica ali, e o que ele ouve ali não se aplica aqui. Então, tem que tomar muito cuidado com essas orientações também, porque no âmbito das escolas, a gente tem que pensar que essas orientações, elas têm que servir e dar suporte para o pai, inclusive, se sentir um pouco mais seguro para esse retorno. Então, tem que tomar muito cuidado com essa questão também, com relação a essas orientações e do canal de comunicação efetivo, tá? Muitas pessoas perguntaram aí, ó, chegamos nesse ponto de falar desses grupos de risco, né? Fazer o levantamento
dos profissionais que trabalham, que vão trabalhar remotamente. Pensando que nós vamos voltar escalonando, né, o número de alunos, o número de profissionais, o número de colaboradores da escola, nesse primeiro momento, gente, é indicado, é recomendado que quem está no grupo de risco, é óbvio que não deve voltar para a escola. Os professores, os alunos que têm familiares no grupo de risco, como eu disse, e eu já dei um número aí para vocês, nós temos hoje no Brasil mais ou menos 80 mil professores que têm mais de 60 anos. E nós temos aí mais de 500 mil professores, 500 mil de professores, que têm ali mais de 50 anos. Então, nós temos que pensar nesse grupo de risco, então as redes precisam fazer esse levantamento. Até porque, gente, isso vai fazer com que tenha um impacto na questão da saúde financeira do município, pensando em rede municipal, nas escolas particulares também, né? Claro, isso vai ter um impacto na saúde financeira da escola particular, enfim, a gente está falando em todas as esferas aqui, tá? Deixa eu ver outro ponto que eu coloquei. E aí, gente, é esse daqui, ó, o acolhimento, né? Definir os procedimentos de acolhimento dos envolvidos na escola. E quando eu coloquei os envolvidos, né, teve gente que colocou no começo da nossa conversa aí, Otom, tem que pensar mais do que no acolhimento do aluno, mas também no do professor. Olha só, eu coloco aqui como acolhimento de todos os envolvidos na escola. É o acolhimento do aluno, só que nós temos que criar esses procedimentos de acolhimento. E, gente, a minha dica, o acolhimento, ele tem que ser emocional. O acolhimento, ele tem que prezar pelos impactos que foram causados nesse momento na questão emocional. Não, claro, não podemos fazer um acolhimento com abraços, com festas, com toques, mas nós temos que pensar num acolhimento onde nós vamos repensar ali e conversarmos com esses alunos, com os nossos profissionais, a respeito da questão emocional. Gente, nós vamos voltar para as escolas com tantas histórias, com tantas vivências, e é isso que nós vamos aproveitar nesse momento. Né? Esse momento de retomada, de acolhimento, quando nós formos criar esses protocolos de acolhimento, né? E cada escola tem que ter o seu, enfim, né? E esse acolhimento, ele não vai poder ser feito somente pela educação. Nós temos que pensar em educação, como eu disse, educação, saúde, assistência social. Eu já vi redes pensando aí no acolhimento e colocando uma equipe multidisciplinar para esse acolhimento. Então, vai ter ali um psicólogo, vai ter um professor, vai ter alguém ali que dá uma motivação de ânimo, enfim, equipes multidisciplinares serão importantes para esse acolhimento, tá? Então, com relação a isso, a gente sabe que se nós não tivermos um acolhimento mais do que, como eu gostei muito da frase que foi colocada, mais do que afetivo, efetivo, se nós não pensarmos num acolhimento efetivo, nós não vamos ter um retorno com grandes ganhos, nós vamos ter um retorno com grandes perdas. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com esse acolhimento. Exatamente, a Melissa colocou assim, né? Se o profissional não for bem acolhido, como que ele vai conseguir acolher o aluno? Né? Por isso que todos nós temos que pensar nesse acolhimento na comunidade como um todo. Então, gente, eu coloquei para vocês alguns princípios fundamentais e algumas ações assertivas, que se isso aí não acontecer, é muito provável que nós tenhamos um retorno um pouco menos, um pouco sem sucesso, né? Que a gente quer ali um sucesso, claro. O pensamento, ele é positivo sempre. Então, a gente está trazendo aqui para vocês ações que nós linkamos aí de diversas situações, diversos países, diversos documentos, e nós trouxemos aqui para vocês essas ações que são assertivas, ok? Com relação à avaliação, se eu tenho alguma dica, a Alessandra está perguntando. A hora que eu chegar lá nas questões pedagógicas, eu falo um pouquinho, a gente já está encerrando, tá, gente? Ó, já faz 1h30 que a gente está aqui nessa live quase, e eu nem vi a hora passar. Eu falei, hoje eu vou tentar fazer a live em 1h10, 1h20. Mas é tão bom ficar aqui com vocês, conversando, trazendo informações, ouvindo vocês, né? Ouvindo os comentários de vocês, que já passaram aí, todo, já passou todo esse tempo. Todos esses minutos todos já se passaram, mais de 1 hora aqui junto com vocês, e eu nem vi a hora passar. Eu estou chegando aí para o nosso final, e aí a gente pode fazer outras lives aí relacionadas só à avaliação, para, né, pontuar mais essa questão da avaliação e das questões pedagógicas.
E muita gente está perguntando, será que é o momento de voltar? Esse questionamento a gente se faz o tempo todo, né? A Ana Sofia colocou isso. Será que é o momento de voltar? Eu falo para vocês, gente, momento, eu queria nem ter saído da escola, mas a pandemia não deixou, né? Mas pensando em voltar para a escola, a gente tem que voltar muito consciente. Então, eu não sei se é ou não o momento de voltar, até porque a gente não tem ali uma cronologia já posta, só no estado de São Paulo que já tem aquela data, mas ainda é uma data preliminar, a gente não tem essa data posta, né? Pensando em tudo isso, é que nós vamos tomar essas decisões se nós voltamos ou não, né? Tem muita coisa aí que a Magda, ela perguntou assim, a equipe multidisciplinar deveria ser composta com quais profissionais? Magda, minimamente a gente tem que pensar numa equipe que dê conta ali das questões emocionais, né, estruturais, as questões cognitivas. Então, minimamente, a gente tem que ter um professor, a gente tem, claro, nós, né, os professores, a gente tem que pensar ali numa pessoa que dê conta da questão da psicologia, né? Então, minimamente, se você tem esses dois profissionais, claro, tiver outros excelentes, mas a gente sabe a realidade das redes, né? Tem rede que não vai conseguir unir muito nessa equipe multidisciplinar outros profissionais. Mas se nós pensarmos aí em profissionais que dê conta minimamente disso, mas se eu puder também ter uma pessoa além da área da psicologia, da área da saúde também, junto ali, né, para as questões desses protocolos médicos, isso é muito bom, vai ser muito bom. Não pode ser colocado como uma regra, porque a gente sabe da realidade dos municípios, né? Mas tendo essa possibilidade, viu, Magda, a gente consegue ali, se nós tivermos um profissional da educação, da saúde, né, um professor, um psicólogo que seja, né, o psicólogo, e um profissional da área da saúde também, né, no caso aí da educação infantil, a gente tem um enfermeiro ou um médico, enfim, alguém ali que a gente consiga trazer neste momento para a escola, tá? Tudo bem, gente, até aí? Com relação aos protocolos, nós temos aí dois grupos grandes de protocolos essenciais. Eu tenho que pensar no protocolo, nos protocolos sanitários, claro, né? A questão de várias medidas que nós temos que pensar nesses protocolos sanitários, e nós também temos que pensar nos protocolos pedagógicos. São dois grandes grupos que eu tenho que pensar. Protocolos sanitários, protocolos pedagógicos. Nesses dois grandes grupos, tem muitas medidas que nós vamos ter que delinear, descrever, para nós cumprirmos esses protocolos, né? Quando a gente fala de protocolos pedagógicos, a gente pode fazer uma live para falar só desses protocolos pedagógicos. E a gente pode pensar num próximo momento já de falar desses protocolos pedagógicos, falar de avaliação. Como que a gente pensa numa avaliação? Como que a gente pensa na revisão curricular? Eu só pincelei aqui com vocês a questão da revisão curricular, mas eu queria trazer para vocês num próximo encontro, semana que vem, talvez, de que maneira olhar para a base e fazer um repensar, né? Tem muitos municípios aí que estão escrevendo seus currículos, claro, né? Seria um ano de implementação total da base, né? Os estados escreveram seus currículos, mas de que maneira eu revisito esses currículos, de modo que neste momento eu vá fazer uma revisão, essa revisão, né, curricular, claro, mas que dê conta, né, que dê conta realmente da aprendizagem. Então, isso também é uma coisa que dá aí uma live de uma hora e meia para a gente falar desses protocolos pedagógicos. Gente, dentro dos protocolos sanitários, quais são minimamente as medidas? Trabalho com eles e o medo me vem à cabeça. A Regina, né, ela está perguntando com relação aos alunos especiais. Com relação aos alunos especiais, a gente sabe que tem diversos graus aí, diversas situações, síndromes, inclusive, que os alunos têm. E a gente sabe que tem aluno que precisa, né, do toque. Tem aluno que precisa do estar próximo em relação a isso. Regina, com os alunos especiais também, né, esse questionamento que você faz, e quando nós formos pensar nesses alunos e escrever esses protocolos, e aí quando você coloca isso, nós temos que ter ali profissionais que já trabalham e que sabem, né, como trazer esses protocolos para esses alunos, exatamente também pensando ali propriamente em pessoas que deem conta,
de responder a esses tipos de perguntas. Como eu disse, só a educação não vai conseguir responder todas as perguntas. Então, talvez outros profissionais junto de você nesse momento, Regina, para poder trabalhar com esses alunos especiais, vai ser de grande valia. Porque esse medo que você está, é o medo que nós estamos, nós professores estamos, que se nós não tivermos de mão dadas com outros profissionais que possam nos ajudar naquele momento, é aquilo que eu falei, a gente vai ter um retorno muito mais improdutivo do que produtivo, né? Então, tomar muito cuidado com essa situação também, no sentido de pensarmos em profissionais que possam nos ajudar nesse momento. Então, se eu conseguir essa equipe multidisciplinar, que eu acho que é um caminho muito interessante, que as redes estão discutindo para disponibilizar isso nas escolas. Claro, gente, não é via de regra, a gente sabe as realidades dos municípios, mas é uma situação muito interessante. É uma dica que eu dou, inclusive, viu, Regina, para ajudar você com relação aos alunos especiais, né? Os alunos da educação inclusiva, enfim, como você colocou aí. Tudo bem, gente? Dentro desses protocolos... A Sueli Oliveira, ela falou assim, ah, eu queria muito participar do sorteio, né? Ela falou que amanhã é aniversário dela. Ô, Sueli, eu vou torcer para você ganhar, tá? A gente vai ter um sorteio hoje, né, gente? Ó, eu falei para vocês que sempre ao final das lives a gente faz um sorteio. E aí, hoje a gente vai fazer o sorteio. Você que está aqui conosco pelo YouTube, não esqueçam... Não esqueçam de se inscrever no nosso canal, ó, tem aí inscrever-se, né? Tá bem vermelhinho aí embaixo do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal aqui no YouTube. E não se esqueçam também de nos seguir lá nas nossas redes sociais, tá? E lá no o nosso sorteio hoje, ó, para quem quiser participar do sorteio, o nosso sorteio vai ser no Instagram. O nosso sorteio é sempre pelo Instagram. Então, quem ainda não segue a Fase Educação lá no Instagram, eu vou pedir para o pessoal da comunicação colocar aí no chat para vocês, quem estiver acompanhando o chat, para colocar aí no chat a questão do nosso link do Instagram, o link do Telegram. Coloca os links aí para o pessoal também ter acesso às nossas redes sociais. Eu vi que o pessoal quer printar a tela passada. Essa daqui, que tem os protocolos sanitários, os protocolos pedagógicos, é isso? Eu voltei aqui para printar, para quem quiser printar essa tela, que quer fazer... E aí, gente, com relação à apresentação que eu estou fazendo com vocês, os documentos que eu falei aqui para vocês, eles vão ser disponibilizados lá no nosso grupo do Telegram. Então, por isso que eu pedi para o pessoal da comunicação colocar aí o link de novo, né? O link do Telegram, do nosso grupo do Telegram, e também o link que leva vocês para o nosso Instagram, porque o nosso sorteio vai ser lá pelo Instagram. Por nada, Fábio, que bom que você conseguiu printar aí. Já voltei aqui para a nossa outra tela. Com relação ao nosso link do Instagram, por quê? Porque o nosso sorteio vai ser lá pelo Instagram, ok? Nós estamos aí com mais de quase 600 pessoas nos acompanhando agora na nossa live. Fico muito feliz de ter vocês aqui, viu, gente? Acompanhando esse nosso bate-papo com relação a esse retorno que está tirando o sono, né, gente? Vamos ser sinceros. Está tirando o nosso sono e a gente precisa desses respaldos, né? Respaldos documentais, respaldos de todas as esferas aí. Tudo bem? Então, ó, deixa eu voltar aqui para minha tela falando dos protocolos sanitários agora. Quais são as principais medidas que nós temos que pensar nos protocolos sanitários? Primeiro, nós temos que pensar em medidas estruturais. E para essas medidas estruturais, eu vou delinear ali várias ações pensando na estrutura física e na estrutura de capital humano também, né? Então, tudo relacionado à estrutura que compõe a escola, a estrutura física, né? Os espaços e tudo mais, eu tenho que pensar nessas estruturas. Então, a primeira coisa que eu tenho que fazer é pensar nas questões estruturais. Segundo, eu tenho que pensar em questões de distanciamento social, as regras de distanciamento social, né? Deixa eu só fazer um parênteses rápido aqui, gente, com relação a esses protocolos. Eu já falei, mas eu gosto de bater nisso, com certeza, porque é uma situação que vai nos perpetuar ali por um tempo. Todos esses protocolos nós vamos criar
Nós vamos criar ali combinados, claro, com os nossos alunos, né? Por exemplo, a questão do distanciamento social. Vão ter alguns combinados com os nossos alunos. A gente tem que tomar muito cuidado na hora de criar esses combinados para não criar situações de novo, de ficar falando só não para esse aluno, né? Sabe aquela situação de falar o não com carinha de sim? Até porque a neurociência, ela nos diz, e as crianças menores, então, tem uma parte do cérebro aqui na frente que é o córtex frontal. Ele, para os menores, ele ainda não está muito bem formado. Sabe quando você fala para a criança assim, a criança está correndo, você fala para ela, não, corre. Aí que ela corre, quando a criança está em cima de um muro, né? Você fala para ela, não corre em cima do muro, daí que ela corre. Dar informações negativas, a criança, o não, ela não absorve muito bem. Ela não está fazendo porque ela é teimosa, alguma coisa do tipo. É porque a neurociência explica isso, explica muito bem. Tomar muito cuidado na hora de criar esses combinados com as crianças e na hora de conversar com essas crianças também, né? Porque o não vai causar situações ali para as crianças de que ela não vai conseguir responder a esse não, ela vai responder ao sim. Para nós é assim, gente. Quer ver? Ó, vou dar um exemplo que eu dei em uma outra live. Eu dei um exemplo assim, ó. Vou falar para vocês agora. Quer ver? Ó, não pense em um elefante rosa. Falei para vocês não pensarem em um elefante rosa. Quando eu falei isso, tá todo mundo já com elefante rosa na cabeça. E tem gente que já tá colocando ali um tic-tac na cabeça do elefante. Já tem gente que tá pensando no elefante, como é esse elefante. Ó, o nosso cérebro, ele já vai literalmente fazer a leitura daquilo que você coloca como primordial na frase. O não naquele momento, e ainda mais agora. Na hora de criar esses protocolos e esses combinados com as nossas crianças, por isso que eu falei, neurociência e metodologias ativas são duas frentes que nos dão muito respaldo, inclusive para fazer esses combinados com as crianças, ok? No caso de um professor que faz parte do grupo de risco, que está trabalhando de forma remota, turma. O que fazer nesse caso para pensar no retorno dessa turma? A Laílma fez uma pergunta interessante. Por exemplo, o professor que está no grupo de risco, ele não vai para a escola. E a turma desse professor, né? Por isso que eu estou falando, gente, que vão ter sim impactos financeiros muito grandes. Ah, esses alunos eles vão continuar remoto também ou eles podem voltar para as escolas, né? Como que nós vamos pensar nessa volta? Isso é uma realidade de cada município. Eu poderia falar para a Laílma assim: ah, continua com os alunos de forma remota. Mas eu poderia falar para a Laílma assim também. Não, Laílma, os alunos desse professor, eles já podem voltar presencialmente porque a escola vai ter uma estrutura, pensando ali em professores, que eles vão ter que ter outros professores, que vão atender esses alunos. Então, vai depender muito da realidade de cada município. Se eu tenho capital humano para atender esses alunos presencialmente, daquele professor que está remotamente, se eu vou fazer um retorno gradual, então, se é gradual, eu vou voltar com os alunos daqueles professores que não fazem parte do grupo de risco para depois. Olha só, gente, que situação. Então, cada realidade é uma realidade, né? A Eliana falou assim: ah, ontem eu assisti a sua live das metodologias ativas e achei incrível. Olha, quem não assistiu, gente, é bacana, porque lá a gente dá várias ideias sobre como fazer o acolhimento, inclusive utilizando essas metodologias ativas, tá? Então, gente, ó, só para fechar essa questão dos combinados, né? Cuidado na hora de fazer esses combinados com as crianças, né? Os pequenos adoram histórias. Então, se hoje nós já estamos gravando videoaulas com histórias para mandar para as nossas crianças, vamos pensar nesses combinados como histórias e não pensarmos ali em algo que nós vamos colocar, né? Exposto como um cartaz, simplesmente. Claro, tem que ter. Né, a delimitação dos espaços, mas toma muito cuidado, porque esse não, né, ele já está ouvindo muito não hoje em casa. E isso causa um impacto muito grande em questão de hormônios neurotransmissores que vão ali ajudar ou atrapalhar, né? Quando a criança leva um susto, por exemplo, quando a gente grita, não põe a mão aí, não faz isso. A criança leva um susto, ela tem uma injeção ali de cortisol tão grande que é uma resposta a essa ação tóxica aquela criança. E elas estão passando por muitas ações tóxicas nesse momento. Então, quando nós formos criar esses protocolos e os combinados com as nossas crianças, a gente tem que tomar muito cuidado com relação a isso, tá bom? Outra coisa, protocolos sanitários relacionados à higiene pessoal. A gente tem que colocar todas as delineações relacionadas à higiene pessoal.
As crianças pequenas adoram levar brinquedos para a escola. Elas adoram levar vários materiais para as escolas. A higienização dessas crianças, da própria criança pessoal, mas também do que essas crianças levam, as mochilas, os materiais, né? Por isso a família ser incorporada na questão da escrita desses protocolos para elas se sentirem pertencentes, né? Então, quando a gente fala ali de incluir a família, incluir na esfera da escola esses comitês, é incluir inclusive as famílias, porque essa questão da higiene pessoal dos alunos, nós enquanto professores, mas principalmente dos alunos, as famílias elas vão estar muito envolvidas nisso. A desinfecção dos ambientes também, então são protocolos que devem ser descritos pensando na desinfecção dos ambientes. Então tem que pensar na estrutura, eu tenho que pensar em questões relacionadas ao distanciamento social, higiene pessoal, desinfecção dos ambientes, transporte escolar. Olha só, perguntaram lá no começo da live sobre essa questão do transporte escolar. Eu tenho que definir protocolos relacionados ao transporte escolar. Ah, eu vou ter um número reduzido de alunos dentro do ônibus, dentro da van, dentro dos transportes escolares que são utilizados, eu também vou ter que ter um número reduzido. Ah, eu vou ter que ter um termômetro para já aferir a pressão, gente, olha só, para aferir a temperatura desse aluno quando ele entra no transporte escolar. Então, assim, são realidades que vão ter que ser construídas a muitas mãos e que o transporte escolar, né, a pessoa que está ali, né, o motorista do veículo, a pessoa que fica ali intermediando a entrada da criança dentro desse transporte escolar, né, quem tem aí essas pessoas também que fazem esse apoio dentro do transporte escolar, tudo isso, gente, tem que estar delineado nesses protocolos, né? Senão nós não vamos ter uma volta segura. E todos esses protocolos têm que ser comunicados e construídos a várias mãos. Eu vou falar sempre disso, porque vai ficar tanto na cabeça de vocês. Por quê? Senão a família fica insegura, nós, professores, nos sentimos na situação de que não estamos construindo isso junto. Tudo isso, gente, tudo isso tem que estar alinhado, tá bom? Outra coisa, alimentação escolar. De que maneira a gente vai pensar nos espaços de refeitório? De que maneira a gente vai acomodar esses alimentos? Todos esses protocolos eles têm que estar escritos. E também a questão de medicação na escola, medicação na escola, o trato com as crianças nas escolas. Pensando em infraestrutura, né? A infraestrutura. Só vou, ó, faz quase 2 horas. Vou beber uma aguinha aqui rapidinho. Pensando em questão de infraestrutura, gente, nós temos que pensar o seguinte. Por exemplo, é importantíssimo que as escolas tenham um espaço lá de isolamento imediato. É uma das situações que está aí. Claro, eu não vou falar de todos os pontos aqui, dos protocolos, dos pontos, mas depois eu vou disponibilizar tudo isso para vocês. Lá no nosso grupo do Telegram. Aí vocês vão ter acesso a esses pontos. Por exemplo, ter um espaço de isolamento imediato é um dos pontos interessantíssimos para nós colocarmos nessa esfera relacionada às medidas estruturais. De que maneira nós vamos ter esse espaço para esse isolamento imediato, né, na escola? Vai ser na sala da coordenação, vai ser na sala de leitura. Então, cada realidade é uma realidade, mas é muito importante ter. Então, gente, construir todos esses protocolos a várias mãos vai ser muito importante, tá? Eu coloquei aqui, eu não estou falando que esses são, tem que ser esses protocolos, mas eu coloquei os que a gente pensou e que são essenciais para esse retorno. Então, eu tenho certeza que às vezes tem secretaria que vai pensar, talvez, em outros protocolos sanitários que não esses que eu coloquei aqui para vocês, né? Então, pode ser que outros entrem e pode ser que alguns aqui não façam parte, que não se aplica à realidade daquele município. Então, gente, olha só, esses são os protocolos sanitários que nós temos que pensar. E nos protocolos pedagógicos, quais são as medidas relacionadas aos protocolos pedagógicos que nós temos que pensar, né? Quando a gente fala em protocolos pedagógicos, e aí ontem a gente assistia um pouquinho a fala da professora Marina Isfini, que é uma referência para nós em avaliação, em educação, né? Foi presidente do INEP, e ela deu uma informação muito legal para a gente, porque a gente fica tão preocupado com essa questão da avaliação, da nota, né?
e ela trouxe uma informação muito legal. A Unicamp, que é uma universidade de Campinas, né, uma universidade pública, ela modificou o modo de avaliar e colocou lá dois conceitos, o satisfatório e o insatisfatório, para esse momento, né? E talvez isso continue. E eu achei muito interessante isso. Ela colocou lá dois medidores ali da questão relacionada à aprendizagem, em relação ao que o aluno está lá na Unicamp. Satisfatório, ele progride. O insatisfatório, ele também progride. Só que quando o professor ele coloca insatisfatório para aquele aluno, ele vai colocar o insatisfatório e ele vai descrever quais são as lacunas que precisam ser reconstruídas para que no ano seguinte ele consiga progredir satisfatoriamente e não insatisfatoriamente de novo. Eu achei muito legal. Ela colocou essa situação, eu quis fazer aqui para vocês também, mas é um momento que a gente pode pensar só de falar dessa questão dos protocolos pedagógicos, que dá uma outra live, a gente já está aqui há quase 2 horas e a gente nem vi a hora passar também, desculpa para quem precisa sair aí, mas a gente precisava trazer esse questionamento com vocês nesses detalhes, né? Em todos esses detalhes. Então, gente, quando a gente faz os protocolos pedagógicos, a gente tem que pensar em protocolos relacionados ao ensino e aprendizagem, então eu tenho que ter tudo delineado em relação ao ensino e aprendizagem. Eu tenho que ter o protocolo do calendário escolar, claro, já está posto, mas a gente tem que ter o protocolo relacionado à revisão curricular, eu tenho que ter protocolos relacionados dentro do ensino e aprendizagem à questão da própria formação do professor. Gente, é um momento que a formação nossa ela ainda já é primordial, não tem como não falar em formação continuada, formação inicial, enfim. Mas nesses protocolos, e agora nesse início também, a gente tem que pensar nessa formação nossa enquanto profissional da educação e termos isso muito bem delineado nesses protocolos também. Formação pensando nas habilidades cognitivas, uma outra formação, e que nós não tivemos na nossa formação inicial, formação pensando nas questões emocionais, né? Nós só temos essas formações, muitas das vezes, quando uma secretaria ou outra adquire esse tipo de formação para nós, professores. Mas ter essa formação relacionada às competências socioemocionais desse momento é importantíssimo, né? Então, assim, eu tenho que delinear todos os protocolos relacionados ao ensino-aprendizagem. E também delinear, gente, os protocolos relacionados à evasão e ao abandono escolar. Se eu faço todo o aparato relacionado a essas medidas, eu consigo, de fato, ali pensar num retorno, tá? Todos esses protocolos, e, gente, esses protocolos relacionados a ensino, aprendizagem, evasão e abandono escolar, a gente tem vários já para dar de exemplo para vocês. Eu poderia falar aqui para vocês de vários, mas a ideia é nós discutirmos isso, e esses protocolos, como eles têm que ser construídos a várias mãos, têm que ser construídos na esfera da realidade de vocês. Mas, depois, no nosso grupo do Telegram, vocês vão ver lá vários protocolos já de ensino-aprendizagem, de evasão escolar, relacionados à questão estrutural. Vocês vão ver vários lá que a gente vai disponibilizar para vocês. A partir desses que a gente vai disponibilizar, aí vocês vão criar o de vocês, tá bom? Espero que a gente consiga aí terminar e levar aí mais informações para vocês aí nas nossas próximas lives. E aí eu já me comprometo em fazer uma aqui para falar só das questões pedagógicas, que eu acho que é o mais importante. Mas, gente, eu quero trazer uma ideia aqui para vocês de plano de ação. É uma ideia que a gente teve pensando em tudo que a gente já leu, tudo que a gente já construiu, quais são as ideias relacionadas a um plano de ação que a gente vai fazer com vocês, para que esses protocolos depois realmente sejam colocados na prática e que nós tenhamos, e daí é o mais importante também, um monitoramento desses protocolos quando eles estiverem sendo aplicados. A gente precisa monitorar isso, né? Se realmente eles estão sendo feitos, se não estão, de que maneira estão sendo feitos. Então, gente, quando a gente pensa nesse plano de ação, né, qual é o plano de ação para cada um desses protocolos que eu coloquei para vocês? Eu tenho que pensar quem é que vai ser o responsável por cada um daqueles itens. Se nós vamos construir a várias mãos e vários responsáveis nós vamos ter, nós temos que definir quem são os responsáveis para cada um daqueles itens. Segundo,
qual é a periodicidade que aquele ponto ele vai acontecer naquela escola. Eu já vou dar um exemplo para vocês. Primeiro, eu estou linkando aqui o que é importante de nós já levantarmos para quando nós vamos descrever esses protocolos. Por quê? Porque eu vi vários protocolos escritos assim, só os pontos. Mas daí você vê os pontos e fala, nossa, mas de que jeito que eu vou fazer isso? Como eu vou fazer isso? Quem é o responsável por isso? Qual é a periodicidade que isso vai acontecer na escola? Então, é importante também eu já colocar nesse plano de ação qual é a metodologia, como que eu vou fazer para cumprir aquele ponto que eu estou colocando no meu protocolo, né? Isso é importantíssimo. E, por último, quais são os insumos necessários para que aquele ponto que a gente colocou, eles sejam cumpridos. Então, quando eu construo esse plano de ação, pensando em cumprir esses protocolos, se eu já, nesse momento que eu estou fazendo a discussão, eu já consigo delinear quem vão ser os responsáveis por tal ação, em qual é a periodicidade que isso vai acontecer, qual é a metodologia que eu vou utilizar e quais são os insumos que eu vou utilizar para atender aquele ponto que eu coloquei. Olha o exemplo que eu trouxe para vocês. Olha só. Vamos supor que nós estamos lá nos protocolos relacionados. Deixa eu pegar aqui o meu pointer para poder ajudar aqui, ó. Vamos supor, gente, que eu esteja nesse âmbito aqui estrutural. Então, eu estou lá criando os meus pontos relacionados às questões estruturais. Então, eu coloquei um exemplo de um ponto para vocês aqui, ó. Eu coloquei aqui, ó, disponibilizar água, sabão e álcool em gel de forma segura em diversos locais. E quando eu falo diversos locais, tem ambientes escolares que vão colocar esse material, né, que eu falei aqui, disponibilizar sabão, álcool em gel, enfim. Tem lugares que vão ser possíveis ter isso num corredor. Tem lugares, tem escolas que vão ser possíveis ter isso dentro das salas de aula. Tem lugar que você vai conseguir disponibilizar isso no momento da entrada do aluno, no momento da saída. Então, isso eu coloquei de uma maneira geral aqui, mas na hora de descrever o de vocês, onde que vocês vão disponibilizar esses materiais? Vocês têm que deixar isso muito claro para vocês também. Outra coisa, responsável, por exemplo, o exemplo que eu dei aqui para vocês, ó, funcionário é o responsável em disponibilizar a água, sabão e álcool em gel de forma segura nos diversos ambientes. Nesse caso, eu coloquei o funcionário. Vai ter realidade que quem vai fazer esse trabalho, talvez numa realidade de uma outra escola, bom, então aqui quem vai fazer isso é o coordenador da escola. Aqui quem vai fazer, então, é a pessoa que toma conta dos intervalos, né? O inspetor de aluno, o agente educacional, enfim. Isso vai ser, gente, muito da realidade de vocês, mas é importante que vocês já coloquem ali quem é o responsável por aquela ação, em que periodicidade isso vai acontecer. Talvez tenha realidade que fala assim, ah, eu reponho no início do dia, e depois, no final do dia, eu vou fazer uma verificação para ver se precisa colocar ou não. A cada 2, 3 horas eu vou lá. Gente, isso tudo tem que estar muito delineado, né? A metodologia, de que maneira eu vou fazer para cumprir esse item que eu coloquei aqui para vocês. E quais são os insumos que eu preciso. Então, por exemplo, se eu colocasse uma outra situação aqui para vocês, por exemplo, aferir a temperatura dos alunos na entrada da escola. Quem é o responsável por isso? Periodicidade? Na entrada da escola. Qual é a metodologia? Fazer a aferição individual nos alunos em um espaço preparado para isso. Quais são os insumos? Um termômetro de infravermelho. Então, olha só para vocês verem. Você começa a traçar ali ações a partir do que eu acabei de colocar aqui para vocês. Essas são as ideias. Coloquei um exemplo simples, mas que pode servir muito para a delineação aí dos seus protocolos em cada realidade. Coloquei aqui 5 colunas, mas pode ter 6, pode ter 7, depende do que você quer construir. A gente colocou aqui um exemplo prático para vocês, porque é disso que a gente precisa, né, gente? A gente precisa de exemplo prático.
prático, para que, de fato, a gente consiga colocar ali situações para que aconteçam, de fato. Porque senão a gente fica muito no âmbito da teoria e a praticidade ela não acontece, tá? Bom, pessoal, eu vi, e aí, ó, com relação à minha apresentação de hoje, né, com relação ao que eu trouxe de dicas para vocês, essa é a última tela que eu quero mostrar para vocês, para junto com a Giovana Paola, ela colocou aí, partiu almoçar, tá na hora, né, Giovana? E eu nem vi a hora passar, gente, desculpa, mas eu acho que é o momento da gente trocar essas informações e deixar muito bem delineado aí esses protocolos que a gente precisa pensar nessa retomada. Paulo Freire, ele fala muito dessa questão no livro dele lá, Pedagogia do Oprimido, e esse livro, Pedagogia do Oprimido, gente, é um livro de 1960, e é da época que ele estava, inclusive, exilado. Ele traz essa definição de um inédito viável nesse livro, e 20 anos depois, em 1980, ele traz lá Pedagogia da Esperança, no outro livro dele, ele traz de novo essa questão do inédito viável. E nós estamos no momento de pensarmos nesse inédito viável de novo, né? Depois de 40 anos que ele fala disso, e a gente passa por diversos inéditos viáveis, né? Por o tempo todo. Quando acontece alguma coisa inédita, a gente tem duas ações. Ou a gente pega firme e faz algo que seja possível resolver, porque nós estamos com uma situação limitante. É isso que ele coloca. O Freire, ele coloca... quando a definição de inédito viável é essa, você tem uma situação limitante, está te limitando a fazer alguma coisa, é inédito. Ou você pega e vai em frente, e você consegue sanar aquilo, transforma aquela situação limitante em um ato que seja limitante naquele momento, e aí é o inédito que se tornou viável, é isso que Paulo Freire traz como definição. Ou a gente pode falar assim, bom, eu estou diante de uma situação limitante, eu não vou fazer nada, eu não vou conseguir cumprir, né? Mas não é isso que a gente vai fazer, eu tenho certeza que a gente vai fazer a primeira opção. A gente vai transformar esse momento, essa situação nossa, que é uma situação limitante, num ato que seja, por mais que seja limitante nesse momento, mas que a gente consiga sair com esse inédito viável, porque nós temos aí quatro pontos que eu quero levantar com vocês, que se nós chegarmos e fazermos todo esse inédito viável acontecer, nós vamos ter uma articulação e devemos, gente, manter essa articulação perene, intersetorial, né? Essa nova escola, e nova escola eu coloco uma aspas, pensando em equipe multidisciplinar, pensando em situações novas que vão acontecer, essa articulação ela tem que ser perene, ela não pode ser uma articulação para o momento, para definir protocolos, e a gente tem que pensar que isso continue depois, ok? Então, esse inédito viável vai propiciar isso. Aí cada rede tem que manter isso muito bem delineado, tá? Outra coisa, gente, é um momento que nós vamos institucionalizar tantas políticas públicas, principalmente relacionadas à recuperação da aprendizagem do aluno, mas é um momento que nós vamos, com certeza, institucionalizar muitas políticas públicas. Nesse momento que nós estamos fazendo, criando os protocolos, reinventando a ação do professor, reinventando essa questão do aluno, né, encarar a escola como algo híbrido, nós estamos ali institucionalizando muitas políticas públicas, mas, de fato, institucionalizar. Não pode ser algo como, de novo, do momento. Nós vamos institucionalizar para que isso se perdure. Outra coisa, tecnologia como aliada, gente, né? Não tem como fugir da tecnologia, mas eu sempre bato na tecla. Tecnologia sem metodologia não resolve o problema da educação. Ela tem que estar aliada a uma metodologia. E outra, por fim, e que não é demagogia, né? Esse fortalecimento da família com a escola. A gente nunca teve tanto a participação da família da escola, da família com a escola, como neste momento de pandemia. A gente nunca teve um momento onde muita gente está clamando por escola, enquanto família, enquanto criança. Então, vamos aproveitar, né, e vamos pegar esse inédito viável, gente, é a nossa limonada, né? Eu sempre brinco aqui. A gente está com limão na mão, vários, né? Vários. E a gente está transformando, a gente vai transformar esse fortalecimento da família da escola, essa articulação perene intersetorial.
essa tecnologia como algo aliada. A gente tem muitas situações para vencer ainda, né? Nós que estamos o tempo todo no chão da escola sabemos a questão do acesso, a questão da família. E ó, vou dar um exemplo aqui que eu sei que muitos passam por isso, hein? Vocês vão se identificar. Nós queremos, de fato, fortalecer família e escola, mas fortalecer de verdade. A gente sabe que tem algumas famílias aí, não estou generalizando, mas tem algumas famílias que coloca a criança bonitinha lá, coloca um brinquedo do lado da criança, tira uma foto e manda para a professora simplesmente para cumprir protocolos. Olha lá, a criança nem se diverte, a criança não está fazendo atividade de fato, calma, né? Realmente o fortalecimento família e escola ele tem que se estabelecer, né? Não é dessa maneira. E aí, gente, essa família que hoje muitas já estão e que continue isso, vai trazer um ganho essencial para a escola. Então, esse inédito viável que eu trago para vocês hoje, com relação a esses quatro pontos, é o que nós queremos inaugurar, né? Com esse limão que foi o coronavírus, que está sendo o coronavírus, inaugurar esse inédito viável em 2020, 2021, reescrever muitas coisas juntos e, depois que passar esse momento, olharmos para trás e, com certeza, olharmos e vamos ver assim, poxa, vencemos. Arduamente, mas vencemos. E estamos caminhando com outras pernas, com outros braços, com outras ações, mas estamos caminhando, né? Então, gente, com relação à apresentação de hoje, e meu Deus do céu, fiquei com vocês quase mais de 2 horas, fiquei com vocês aqui mais de 2 horas nessa live. O pessoal da comunicação, se puder mandar aí quantas pessoas nós temos aí conosco neste momento. A gente está terminando essa live, mas eu quero falar com relação ao nosso sorteio. Teve gente que já correu lá, tentou já participar do sorteio. Gente, lá no Instagram, você tem que marcar uma pessoa. Você marca uma pessoa. Você marca uma pessoa e você vai ter que responder uma pergunta que eu já vou colocar para vocês, ok? Estamos aí há 2 horas conversando sobre esse momento pós-pandemia. Agradeço a todos que estavam aqui conosco durante esse tempo todo, né? Mantivemos aí um grupo muito grande esse tempo todo conosco, tanto aqui no YouTube como lá no Facebook. A gente tem que dar força um para o outro, gente, não tem como, né? É um momento, sim, que a empatia ela tem que prevalecer qualquer outra situação. Para nós cumprirmos tudo isso que eu trouxe para vocês hoje, vai precisar muito dessa empatia, vai precisar muito do espírito de cooperação. Se isso não acontecer, a gente sabe que nós teremos aí uma volta um pouco, um tanto tardia, mas um tanto preocupante, um pouco mais preocupante ainda para nós. Então, assim, gente, eu queria agradecer muito, muito a presença de vocês. Estamos aí com mais de 400 pessoas nos acompanhando, né, pelo YouTube, pelo Facebook, enfim, pelas outras redes sociais. Algumas pessoas criaram aí salas para assistir os vídeos. Agradeço muito vocês. Quem quiser participar do nosso sorteio, então, só para finalizar esse momento, lembrando, quem quiser tirar um print da tela, marcar @fazeducação dessa live que nós fizemos, fiquem à vontade. Todos os materiais que eu falei aqui para vocês, nós vamos disponibilizar no nosso grupo do Telegram. A equipe de comunicação vai disponibilizar para vocês todas essas informações, todos esses documentos lá no nosso grupo do Telegram. Foi uma manhã muito gostosa de poder estar aqui conversando com vocês. Vi pessoas aqui que a gente tem um contato virtual, mas que agrega muito e conversa muito, mesmo sendo de maneira virtual. Mas a gente sente o aconchego das palavras, a gente sente o aconchego do que a pessoa coloca ali para a gente. Então, muito obrigado por estar comigo nessa manhã, por fazer parte da minha casa, né? Vocês estão aqui comigo na minha casa, eu estou aí com vocês, na casa de vocês, e que nós tenhamos momentos assim, né, virtuais que sejam. Mas vocês podem ter certeza, gente, nesse momento a gente produziu muita dopamina, muita serotonina, muita ocitocina, porque nós estamos aqui no momento
que estamos compartilhando situações, as mesmas angústias, trazendo respostas para aquelas angústias e trazendo aí, talvez, uma tranquilidade um pouco maior. A gente sabe que a tranquilidade não é total, mas trazendo aí uma tranquilidade é aquilo que eu falei. Um vai dando força para o outro e a gente vai conseguindo aí traçar toda essa... Esse caminho, né? Esse inédito viável, como diz Paulo Freire, tá? Agradeço demais a atenção de todos vocês, muito obrigado, que Deus abençoe a todos nós. Gente, seguinte, para participar do nosso sorteio, então, você que marcou só uma pessoa lá, cuidado, porque daí você não vai ganhar se você foi sorteado, hein? Você tem que marcar uma pessoa e responder a seguinte pergunta. Eu quero voltar para a escola, reticências. E você vai completar essa frase. Eu quero voltar para a escola, reticências. E você completa essa frase, tá? Marcando uma pessoa. Porque querer a gente quer mesmo, né, gente? A gente quer estar junto, a gente quer estar próximo. Então, eu quero que você responda a essa, complete a essa frase. Você vai marcar uma pessoa e você vai colocar quero voltar para a escola, de que maneira? E aí você vai completar essa frase, tá bom? Essa é a situação para que você participe do nosso sorteio. Você vai lá no Instagram e você... Aí, ó, tá aparecendo aí para vocês o post do sorteio. Lá no Instagram já tem esse post do sorteio e vocês conseguem ir lá. Você tem que comentar esse post lá no Instagram. Não esqueça de seguir a Fase Educação no Instagram. Então vai lá, segue a Fase Educação. E você vai colocar, marcar uma pessoa... E eu quero voltar para a escola, reticências. E você vai colocar como que você quer voltar para essa escola. Ah, e ó, já tem lá 33 comentários. Só que as pessoas que colocaram esses comentários só marcaram a pessoa. Ainda não colocaram isso. Então, essas pessoas que só marcaram pessoas vão ser sorteadas. Se forem sorteadas essas pessoas, elas não vão levar o prêmio, vai ter que sortear novamente. Porque tem que marcar a pessoa e na frente que você marcou essa pessoa, você tem que colocar. Quero voltar para a escola, reticências, tá bom? Deixa eu falar outra coisa também. Quem já ganhou não vale, tá, gente? Porque aí a gente vai dar chance para outras pessoas ganharem também. Várias pessoas já ganharam os nossos kits aqui. São kits muito, muito, muito legais que a gente deixa aí para vocês. Outra coisa. Queria dar outra dica para vocês. Eu estou falando aqui dos protocolos e tudo mais, mas na semana passada, aliás, nessa semana, segunda-feira, toda segunda-feira a gente tem uma pílula da educação. E nessa segunda-feira eu falei do plano de retorno às aulas. Então, quem não assistiu a pílula dessa semana, de segunda-feira, está aqui no nosso canal do YouTube, quem quiser assistir, está também no nosso Facebook, está em todas as nossas redes sociais, está no IGTV, também do nosso Instagram. Então, quem ainda não assistiu a pílula dessa semana, eu estou falando nessa semana do plano de retomada das aulas. E eu já vou adiantar, vou dar um spoiler aqui para vocês. Na semana que vem, segunda-feira, eu vou falar das questões estruturais que as escolas precisam ter. Porque o que eu vou fazer, gente? Eu vou fazer uma série de pílulas agora falando desses itens que eu comentei aqui com vocês. Então, a semana que vem, eu só vou falar sobre a questão de infraestrutura, a questão estrutural da escola. Então, vai ser uma pílula voltada só para a questão da questão estrutural, desculpa. Essa semana, como eu disse, eu falei da questão do plano de retorno às aulas, que foi dessa segunda-feira. E da próxima segunda-feira vai ser uma que eu falo das questões estruturais, ok? Gente, mais uma vez, muito obrigado pela atenção de vocês. Que nós tenhamos aí uma excelente tarde. A minha manhã foi maravilhosa aqui com todos vocês. Uma manhã muito gostosa. Produzir muita dose aqui, como eu disse para vocês. E quem quer saber e não sabe o que é dose, busca lá também a nossa pílula, que eu falo dos nossos hormônios neurotransmissores. Um abraço, um beijo no coração de todos vocês, fiquem com Deus, até a próxima, tchau, tchau.